Why do I feel like this? Pô, só modelão original. Oi, vale do Lipa, tá pegando fogo. Vejo piranha pra lá e pra cá. Eita puta, eita puta. Eita puta, eita puta. No Bex toca na favela, xereca da puta começa a pular. No Bex toca na favela, xereca da puta começa a pular. No Bex toca na favela, xereca da puta começa a pular. Amigo, beleza? Salve na Clara, gostosa do caralho. Valeu, Guto Bond, valeu, Malboro. Valeu, Reinaldo, valeu, SQU, valeu, Refutes, valeu, Delta. Beleza, porra? Gente, eu tô muito ruim. Por algum motivo, provavelmente eu tô gripado,
peguei Covid. Sei lá, tô todo estragado hoje nessa porra. Mas tô aqui fazendo a porra da live, filha de uma puta. Beleza? Live 24 horas hoje nesse caralho, filha das puta. Beleza? Valeu, meu mano, Letessão. Oi, chat. Ai, meu Deus, que saudade. Alguém sentiu minha falta aí? Durante... Naquele pique eu posso... Fora? Naquele pique eu posso... Valeu, meu Luçano. Salve, Pepe, seu puto. Boa tarde, chat, seus lindos. Valeu, mano, Paulo André. Muito obrigado pelo sub. Olá, essa é a live do senhor Paulo Isou? É. Naquele pique eu posso mal. Naquele pique eu posso mal. Valeu, meu Sam, meu mano Biel Rodrigues. Valeu, filha de uma puta. Será que eu posso dar oi pro chat? Será que eu posso dar oi pra galera, caralho? Assim, depois que beijou o pique, eu posso mal. Top. Vocês têm uma live top. Infelizmente, eu vou ter que ir pra academia. Tá bom, tá bom, filha da puta. Tá bom, tá bom. Valeu. Mas. Snopei, ô, caralho, hein? Valeu pelo sub, vagabunda. Valeu, Júnior, tudo bem? Deixa dar oi pra minha família. Será que eu posso dar oi pra minha família do chat? Né? Oi, Paliques! Oi, Dario Júnior, Isabela. Oi, Ariel. Fala, Wesley, beleza? Fala, John. Fala, Santos. Valeu, Mamute. Daiki. Cacete. Reinaldo. Zero Mancada. Oi, Ana Clara. Tudo bem? Valeu, valeu. Tô muito ruim, cara. Naquele pique eu posso mal. Tô mais uma vítima do Covid que morre. Eu. Salve, Petropa. Fala, Kenek, beleza, porra. Cadê a porra da minha arte? Vai mandar, não? Ai, Kenek, de verdade, cara. O que você me enfia todo dia essa porra da arte no teu cu? Naquele pique eu posso mal. Naquele pique eu posso mal. KRL Snopei, mais um mês junto. Como tu consegue ter duas personalidades? Uma aqui na live como Snopei e outra fora como Bruno. Vocês dois são muito diferentes, tanto em fisionomia como em jeito. Mas sendo a mesma pessoa, te amo, irmão. Valeu pelo sub, meu mano. Klaus XXG. Valeu, Samuel Braga. Valeu, Kaique. Gente, vocês estão percebendo alguma diferença em mim? Tô me sentindo mal. Beleza? Tô zoado. Fiquei tossindo ontem, hoje o dia inteiro nessa porra. Naquele pique eu posso mal. Naquele pique eu posso mal. Fala, meu mano Caio, beleza? Bota uma música aí. Salve, Pepe. Tem alguma dica pra quem tá começando? Naquele pique eu posso... Bota uma música aí. Tava cagando e não fiz o L. Você quer que eu lance a pedrada pra você, Caio? Você quer que eu lance a porra da pedrada? Você quer a pedrada? Você quer a pedradinha ou você quer a pedradaça? Filha da puta! Então toma então, mano! Esse é o Cafelipe, é o brabo da putaria. É o brabo da putaria. É o brabo da putaria. É o mais brabo. Não fez o L, faz o L agora, porra! Filha da puta! Espama, porra! Gosta de fazer orgia. Essa novinha que tá na volada. Gosta de fazer orgia. Fica sentando em cima da piroca. 24 horas por dia. Você levanta por cima da piga. Vai sua bunda, tá vadia. Você levanta, tá vadia. Você levanta. Galera, valeu pelo sub, meu mano Nick FPS, filha do capeta. Valeu, Shadow. Gente, ontem, pra quem não viu a live do Mercosul, eu dormi na casa desse filho da puta. Correto? Correto. Adivinha onde eu dormi? Eu
Doni Muriloso. Sabe onde o Mecote botou nós pra dormir? Na porra daquele chão duro pra caralho, aquela porra daquela sala de filha da puta. Eu tô zoado! Aquela porra daquela sacada pegando o vento em todo mundo naquela porra daquela sala do capeta. Acordei 8 horas da manhã, tossindo pra caralho. Emily, eu fiquei sabendo aí dessas histórias. Ô, Zé, cara, começa a força não, filha de uma puta. Se você não quiser perder a porra do teu VIP. Tô pra graça hoje não, arrombado. Eu tô zoado, filho porra! Da puta, por que tu fica com esse bagulhinho de... Aí, gente, eu não tava dedando ela, não. Ah, não, gente, é tudo, eu tava brincando. Vai se foder, Snopey. Porra, fala que tava dedando mesmo, os caras falaram pra você comer ela. Não, não dava pra comer lá não, tava no carro, mas tava dedando. Tava dedando ela. Porra, e não precisava fazer aquela cara de mongo pra câmera não, né? Os B. Ô, Naranjini, enquanto eu estava fazendo o cara de mongo dedando uma buceta, você tava se masturbando, meu amigo. Beleza? Com essa voz de traveca aí, ô filho de uma puta. Gente, falando em traveca, e aquela vagabunda daquela mulher da balada que puxou a porra do celular da minha mão e mostrou a teta? Alguém tava na live nessa hora? Gente, a mulher pegou a porra do celular e colocou na teta dela, porra! Puta teta feia do diabo. Galerinha do meu canal, eu tô de parabéns. Porque eu tô meio zoado da garganta e eu abri live do mesmo jeito. Eu poderia muito bem falar que eu tô doente se não tivesse abrido a porra da live, né? Nossa, gente, eu... Ontem lá na porra do Paris 6, cara, eu comi aquela desgraça daquele Petit Gâteau. Engordei 2 quilos, você acredita? Já tô depressivo. Tô mal. Nossa, Saturnator, o quê? Ah, que você mora na roça, não tem Paris 6 aí, né? Eita peste. Não tem bolo de caneca. Só tem bolinho de barro, né? Era pra nós ter comido naquela porra daquele restaurante africano. A gente não comeu por causa de mim, né? Que eu cheguei meio atrasado porque eu moro em Atibaia. Não, mas tá de boa. Não, tá de boa. Eu vou me mudar pra São Paulo, gente. Não aguento mais, não. Vocês vão querer RL hoje de moto? Fala não, por favor. Tô sem condição, gente. Não, eu nem dormi direito essa noite aí, cara. Dormi na porra do chão, todo gelado. Ai, ai, ai. Fala, Pimenta, beleza? Não entendi, Pimenta. Já saiu seu vídeo metendo na Emily? Te doido pra ver como é seu pau. Não, vai sair não. Não vai sair vídeo meu nenhum, não. Não, gente, pelo amor de Deus. Eu sou da igreja, cara. Eu escolho Jesus! Beleza, mano? Vocês gostaram do quê? Eu chamei ele ontem pra ir com o nome na BDM lá. Que não existe mais BDM naquela porra. Eu chamei ele, né? Ele é maneirinho, né? Calma aí. Ô, WKzinho, seu retardado diabo capeta. Filha da puta. Por que que você tomou banho de novo? Caralho! Quem tá me ligando? Vi que tá me ligando. Ai, meu Deus. Quer dedada também? Tá me ligando por quê, filha de uma puta? Não me liga o dia inteiro? Aí quando eu abro a porra da live, ela liga. Fala, caralho. Fala o que você quer. Bruno. Bruno não, Snopey. Você dedou a Emily? Ei! Dedei! Já tá ligando forçando aqui. Ai, ai, ai. Vai tomar no teu cu. Valeu pelo gank de uma pessoa, meu mano. Meicode RJ com 2i. Gente, todo mundo que veio pelo Meicode RJ fake aí, ó. Dá um salve na live aí, beleza? Que eu... Ô, Gabriel Moreira, eu não vou te comer não, velho. Para de me ligar. Você quer que eu te dou a porra de um bloco agora? Então eu já vou te dar a porra do bloco pra você parar de encher a porra do saco. Eu não te dei bloco ontem porque você tinha parado de ligar. Agora já que você tá ligando querendo forçar na porra da live, já vai tomar, filha da puta! Naquele pique eu passo. Porra, caralho! Naquele pique eu passo. Eu tô leque-leque. Eu tô leque-leque. Eu vou pra pista exalando a Malbec. Valeu, lobisomem do Pix, valeu! Gente, vamos começar a live bem? Pô, meu tô leque-leque.
Eu tô leque leque. Eu tô leque leque. Galera, olha, meu Deus do céu, alguém aí tava na live de ontem? Daquela porra daquele filme de filho da puta, Os Farofeiros? Meu Deus do céu! Por que que vocês me obrigou a assistir aquela porra daquele filme de merda? Vocês me prometeram que era um lixo, eu que era bom, cara. Eu fiquei uma hora e quarenta vendo aquela porra do caralho dos infernos. Filme lixo! Eu já sabia já que era uma merda. Filme brasileiro é um lixo, porra. Caralho. Hoje vocês vão decidir a porra do filme bom. Beleza? Um filme foda. Pra live ser top. Chat top. Tudo top. Na porra da live hoje. Porque eu vou ter que falar um lixo, né? Oh, nossa, Yuri, se você quiser que eu comece a forçar, eu já vou pegar na tua ferida aqui, meu amigo. Você vai ficar fudido, você sabe que você não consegue me aloprar. Eu não sou a puta do Gélio não, filha da puta. Aqui é outra pegada, caralho. Você tá achando que eu ligo? De falar as merda? Então melhor você ficar na moral aí, seu filho de uma puta. Senão você vai ficar fudido, você sabe disso. Se eu falar um nome aqui, você já fica todo... Ai, meu Deus! É melhor não falar nada não, né? Filha de uma puta. Bom, gente, olha só. Vocês vão querer que eu jogue alguma coisa hoje? Fala não, gente. Tô sem condição hoje. Sabe, Snoopy, mano, eu queria te comentar aqui um bagulho que eu tô cagando pra caralho e eu tô tendo diarreia, tá ligado? Engraçado que só fui ter diarreia quando eu tomei Rox Energy. Minha avó deu uma experimentada, a véia já vomitou, tá ligado? Tive que acudir ela. O bagulho é o seguinte, cuzão. O bagulho tem gosto de buceta mesmo, hein, viado? Papo reto. Papo reto, mano. Parado. Como que você sabe que tem gosto de buceta, sendo que você nunca chupou uma buceta? Nossa, tem alguma coisa errada aqui, hein? Nossa, eu acho que tem alguma... Vai ter gameplay, capeta. Boa tarde, Peipei. Não precisa fingir pra gente do chat que você não comeu a Emily ontem mesmo, que você tenha se segurado pra não ficar com ela em live com medo da nossa zoação. Nossa, como eu tô preocupado em ser assado pelas crianças de 12 anos. Oh, my God! Nossa senhora! Tô tão preocupado, meu Deus! Comi ninguém não, filho de uma puta. Sou da igreja, porra. Nova semente. Fala amém. Amém. Cara, o Kekê... Eu não sei nem se ele chegou em casa. Aquele ontem ele falou que ia avisar, né? Que ia chegar em casa, mas até hoje eu não sei se ele tá bem. Alguém tem notícia dele? Se ele morreu, se ele tá vivo? Fala, Robson! Beleza, porra? Gente, o Kekê tá bem? Ô, caralho! Deixa eu dar mod nessa porra, filho de uma puta! Cara, eu acho que o rapper tá de Shadowban. Por que demônios que eu dito Rai? Rai preto banido. Que nome lixo, cara. Puta que pariu, hein? Rai preto banido. Tira essa porra do cara ali. Fala, Murilosso! Beleza, cara! Ô, Murilosso, você é mó vacilão, hein? Falei pra você me acompanhar naquela porra daquela portaria do meio que eu acho que dois se perde. Você não me acompanhou, né? Ah, mas se fosse ao contrário... Né? Filha da... Você tá na onde? Você já foi embora já, meu amigo? Já foi você embora já? Você pode estar doente, Pepe. Mas olha pelo lado bom. Essa noite você vai poder ter uma noite maravilhosa de sono e amanhã você vai acordar bem melhor. Isso tudo graças aos colchões, Emma. Oh, my God! Mostra a moto? Ô, Isabela, você quer ver a moto por quê? Interesseira da Xuxa tá sem... Se fosse pra você jogar alguma coisa, joga essa bunda na minha pica. Ixi! Moto manca? Ô, oh, Saturno, a minha moto, dá um pau na tua. Primeiro que a Xuxa tá sendo... Demora 50 marchas pra chegar em 180. Valeu, Saturno! A minha moto na primeira marcha já dá 115.
Você não vai me zoar não, filha de uma puta. Que essa moto velha aí, ó. Toda enlatada, essa porra do caralho. Filha de uma puta. Tá achando o quê? Que essa moto velha também? Ô, coitadinho. Vai pra casa do caralho. Valeu pelo gank, meu mano. Existe que bota. Ô, gente, para de dar gank de uma pessoa aí, mano. Já tá meio pai já, né? Qual filme vocês vão querer ver hoje? Não vem com Os Farofeiros 2, não. Eu nunca mais vou assistir um filme brasileiro na porra da minha live. Parece que eu tô numa novela das 9. Puta, filme de merda, hein? Meu Deus, que filme lixo! Não, nenhum é o caralho. Eu vou ver um filme hoje. Beleza? Mesma camiseta do rolê. Não toma banho não, Bruno? Valeu, Soares. Você quer pagar a porra da minha roupa? Quer me dar roupa nova? Quem tá usando a porra da camiseta é eu ou você, ô filho da puta? Tá incomodado por quê, caralho? Toma no seu cu, filha da puta! Vai se fuder, caralho! Eu sou cheiroso, porra! Acha que eu sou você que fede a cocô? Que tem que mudar de camiseta todo dia, porque fede a bosta. Pô, não mexe comigo hoje não, velho. Já tô todo puto já. Que eu tô com a garganta ruim. Ai! Mesma camiseta! Não vou te comer não, filha da puta. Porra, vai tomar no cu, caralho. Olá, WKZU RJ. Conduta de ódio. Promover, incentivar ou facilitar a discriminação de difamação de um grupo de pessoas. Ô, gente, vamos parar de falar palavrão no chat? Já tá dando BO. Todo mundo tá começando a tomar banho da porra do meu chat aí. Beleza? Quando que você vai jogar Only Up 2? Nunca. Não vou jogar essa merda não, meu amigo. Você tá achando que eu sou retardado pra ficar sofrendo pra passar uma fase daquela porra lá? Vai tomar no teu cu. Não jogar porra nenhuma hoje não, filha de uma puta. Nossa, ô Saturno! Você acha que a XJ dá na caminha, meu amigo? Ô, meu Deus do céu! Ai, meu Deus do céu, nem você acredita nisso, filha de uma puta. Porra, vai dar o cu, caralho. Gente, hoje vocês querem uma live top, uma live pífia ou uma live lixo? Eu não tô bem hoje, não. Tô ruim, Murilo, tô zoado, hein, cara. Eu acho que você me passou Covid, cara. Que ainda ficou se beijando, né? No meio daquela sala de playboy. Ô, Robson, não fala muito não, que hoje eu tô puto. Eu já vejo você no chat e já fico meio estressado já. Fala muito hoje não, viado. É, não fala muito não, filha da puta. Você me chamou de playboy branco ou Saturno? Oh, meu Deus. Eu sou nego doce, porra. V-Bolt Supercão. Nossa, caneca, eu achava que você... Era a cria do RJ, né? Pedindo Bolt Supercão. Tá de brincadeira? Isabela. A live sempre é boa. O importante é assistir você. Ai, que fofa! Ai, que fofa! Você podia ser assim também, né? Gente, vocês estão aqui por quê? Por causa da minha pessoa. Por causa do chat lixo. Chat merda. Ou por dó? Pelo chat. Ô Saturno, você ainda tá falando, filha de uma puta! Aceita que minha moto dá para tua, caralho! Ô meu Deus do céu! Você acha que essa moto vega é da minha, porra? Ô minha Nossa Senhora! Ô meu Deus, tô começando a ficar com dó. Ô Saturno, a sua moto é velha. Beleza, é 2011 essa moto. Beleza? Capeta. Porra, caralho! Gente, que horas gameplay hoje? Final da live? Ou no meio da live? Hoje o chat que manda em mim. Hoje eu sou a putinha da galera. Tá? Hoje eu sou a putinha. Eu sou a putinha. Não, quem agora é meu peru? Não, não vou agora não. Tô muito ruim hoje, hein? Ó, ria. Não sei nem porque eu tô em live, gente. Eu tô é doente.
Ô, Cadu Relíquia, você pegou quem na porra da festa ontem? Calma aí que o Cadu Relíquia com buceta. Fala, ai, Peipei lindo. A Emily não ficava só com o galudo? Como tu pegou? As mulheres gostam de jogadoras de Minecraft. Tá? Cara, gente. Será que o Delby, nessas alturas do campeonato, pegou alguém nas baladinhas da BDM? Nossa, eu não vou mais pra São Paulo, mano. Toda vez que eu vou pra São Paulo, eu fico com tosse, cara. Minha garganta parece que eu chupei uma rola gigante. Delby Lloyd, filha de uma puta. Snoopy, você me ama? Oxe, eu nem te conheço. Você acha que eu te amo por quê? Eu não. Você nem quer você, ô retardado. So how was work this evening, neighbor? I need a lap. In Mexico. Ô, meu amigo. Salve, Pepe. Tinha como você assistir Trovão Tropical como chat filme de comédia muito bom? Não. Ô, mongolode da porra do meu chat, por que caralhos você mandou essa porra desse trailer aqui, filha da puta? Gente, alguém já viu esse filme aqui, gente? Alguém da live viu esse filme aqui? Família do Bagulho, eu acho que eu nunca vi na live. Não, né, meus amigos? Eita peste. Nossa, Dario Júnior, 30 anos nas costas mandando um clipe antigo. Calma aí que o chat já vai dar risada dessa porra. Snoopy, mela minha buceta, igual você fez com a Mendilia. Ô, Raul Zetes, da onde você tirou essa merda, cara? Cara, eu não fiz isso, cara. Meu Deus, cara. Para, cara. Você é doente, cara. Doente. Os caras metem o louco, filho. Os caras... Não sou... Ô, Dario Júnior, pra tua informação, se você abrir a porra do Twitter da Mendilia, ela só vai postar que tá com tesão na buceta. Ô, Cadu Relíquia, você vai ser virgem pra sempre. O teu nome é Cadu Relíquia. A tua foto é uma caveira de anime. Você quer mais do que? Você quer que eu te humilhe um pouquinho mais? Você é feio. BV. E se masturba o dia inteiro vendo live mandando 4 reais pros outros. Você quer que eu continue falando? Ou já tá bom de humilhação hoje? Meu amigo, não me estressa muito hoje não, hein, filha da puta. Já tô todo puto já, caralho. Meu Deus, mano. Vai de busão. Não, tô falando, eu vou numa... Rapaziada, esse aqui é o Boca o de Pelo? Tá 5 dias... Nossa senhora, o que mais força é o Maluf. A Emily chegou no rolê, ninguém tinha dado oi. Aí o Maluf, não vai dar oi? Falei, Maluf, a mina queria te ficar com você, você não ficou? Com medinho. Aquela chacaraca, como é? Charica. Shakira. Chacaca. Né? Meu amigo, eu pegaria a Emily de novo que se foda, caralho. Mentira, chat. Foi só pelo conteúdinho, beleza? Não dá pra entender meu chat. Eu não tava querendo ficar com ela na porra do rolê inteiro. Por causa da live. Aí os filhos da puta no chat. Nossa, você é gay! Meu Deus, o Snoopy é muito chato. O Snoopy é um merda. Eu falei, ah, tá bom, então eu vou pegar por causa do chat. Pra fazer a alegria da galera. Aí eu peguei, vocês começam a zoar? Vai tomar no cu! Caralho! Não pego mais ninguém, live. Tô nem aí. Quem vai pegar agora é o Maluf, Dona Tângelo. Muriloso, Delby. Quero mais que se foda, caralho. Eu tô no meu rolo que eu fui. Se eu passar uma cantada pra você agora, sua escolha, você me daria um selinho? Não. Manda F, cara. Eu nem lembrava disso aqui, meus filho amigos. Da Fabi, assiste super-herói filme. Tem no YouTube. Assiste super-herói. Calado! Porra, vai tomar no cu, caralho. Tô vendo o clipe do que querendo pegar a mina, eu, filha de uma puta. Sua escolha, você me daria um selinho? Não. Ih, me deixou de xereca. Eu? Vocês pegariam, chat? Ai, cara, eu queria tanto que o que pegasse alguém na porra da balada ontem. Ia ser muito foda, cara. Ia ser maneiro, cara. No soco? Até parece que você não pegaria, Ozzy. Ô, meu amigo, cadê a porra do meu vídeo? Você saindo na rua entrevistando eu.
Quer dizer, as pessoas falando de mim. É melhor você nem fazer essa merda. Nem fazer essa porra do capeta. Aí, no final, vamos dar um gritão todo mundo. Não, todo mundo, só ele. Já dá, Não, só ele já dá. É o quê? Acabou, cara. Aí, no final, vamos dar um gritão todo mundo. Não, todo mundo, só ele. Já dá, Não, só ele já. Ah, entendi que a BDM acabou, né? Manda F, gente, a BDM acabou. Infelizmente aí, né? Não, tá de boa. A BDM acabou, gente. Por causa de uma música. Valeu, Donato Ângelo. Obrigado aí. Eu não tinha nada a ver com essa porra. Eu me fudi também, né? Não, mas tá de boa. Agora é a tropa do... Cria uma sigla aí, chat. Tem BDM bonde do Muriloso. BDD bonde do Dona. BDS bonde do Snopei. Ô, Maquito, para de ser forçado, cara. Marquinhos, você sabe que ninguém gosta de você aqui, né? Você lembra, né? Quando eu te chamava pra jogar Minecraft, todo mundo do chat falava pra eu tirar você da cal. Então não força muito não, que você não é engraçado. Beleza? Oh, meu Deus, hoje eu tô pra humilhação, hein? TPM. Tropa do Pau Médio. Não, então deveria ser TPP. Topa do Pau Pequeno. Gostei. Esse salário aqui é tudo nosso, cara. Meu parceiro. Obrigado. Dá um grito agora, cara. Não! Gente, eu nunca mais vou sair com o Kiki na minha vida. Eu pensei que eu era retardado, que o dono era retardado, que o Meicote era retardado, que o Muriloso é mais filho da puta aqui, ó. Ele é retardado. Mongoloide, mano. Gostei. Esse salário aqui é tudo nosso, cara. Meu parceiro. Obrigado. Dá um grito agora, cara. Não! Olha o restaurante, ninguém falou nada! Todo mundo parou de falar, caralho! Ninguém mais falou nada, mano! Olha esse filho da puta do capeta, cara! Perdão, me perdoa. Me perdoa. Calma, ele tem problema. Ele tem Tourette. É Tourette. Era o silêncio que ficou, mano. Você percebeu um ritmo? Gostei. É tudo nosso, cara. Meu parceiro. Obrigado. Dá um grito. Vamos comparar o... Gente, escuta as pessoas falando. Agora olha quando ele grita. Obrigado. Dá um grito agora, cara. Não! Era pra eu ter feito isso aqui, ó. Ter gravado em cima assim, ó. Mas eu fiquei com tanta vergonha que eu não consegui. Eu não consegui gravar nada. Me deu tanta vergonha ali dessa porra do caralho. Receba! Receba! Eu tô com cheiro de macaco do caralho. Receba! Ele falou que tá com cheiro do quê? De macaco? Pede um Uber. Marcinho, Que é? Pede um Uber pra chegar no meu prato. Fala, dedadinhas, no pé dedadinha. Vai forçar, cara? É um viado mesmo, cara. Vai forçar, filho da puta. Não, sabe por quê? Teu amigo aí, Bistecone, filho, querendo ficar caminhando o tempo todo. Toda hora pra bunda da garota, filho. Pegou a mina, o moleque ficou triste. Estranho, né? 2 dias que não te responde, né? É, boa. Menos um amigo. O Murilo chegou em casa e bateu punheta também. Ô, Caneco, olha só, beleza? Isso é mentira, tá bom, cara? Aí eu vou ter que zoar, beijo depois que ela mamou. Já fizeram essa piada já. Todo mundo riu ontem já. Tá? Valeu. Ninguém achou graça não, porque já fizeram essa piada já. Eita, peste. Cara, eu ganho um salário mínimo. Estou gastando meus últimos R$4 da conta. Para de viadagem de ficar ligando pra chat, porra, Emily é uma gostosa para caralho, lá volta novo. Quem fala que não comeria tudo branco de merda? Na minha primeira vez, meu irmão pagou uma puta de R$70 pra mim e eu lambi do pé ao pescoço. Fiz completo sem baboseira, tropa do M tá na puta casa. Puta que pariu! Caralho, finalmente alguém que entende de buceta aqui, caralho! Porra, filha de uma puta! Não, mas as crianças que falam, ai, boca de bebo. Tem ou 13 anos ou é gay. Já falei, já era dentro de novo. Foda-se, meu amigo. Tudo pelo conteúdo, caralho.
Você acha que liga pra essa criança feia? Quando for a Emily, assista isso. Não. Nossa, mas esse aqui é o fiel? Esse cara aqui é o fiel, gente? Eita peste, como é fiel da porra, hein? Nossa, ele é fiel pra caralho, hein? Aham, foda-se. Muriloso botou fudendo. Tá de boa aí? Tô adorando que vai dar live, puta, desgraçado. Ai, ai, minha bolsa, segura aí minha bolsa. Segura. Quer beijar na bolsa? Quem? Ô, o que é essa porra aí, mo? Que isso, tá maluco, filho? Ai. Nossa, o cara vai chegar um pouquinho mais rápido. Tem que ir mais rápido mesmo, filho. O bagulho vai chegar lá 11. Ô, rapaziada, deixa eu fazer uma pergunta aqui. Vocês lembram a hora que o Muriloso, quer dizer, que a Jacaca tava no colo do Muriloso? E quando a gente chegou no restaurante africano, ela falou que estava sentindo um desconforto? Muriloso! O que você tá fazendo, caralho? Tava de picadura, né, filha da puta? Tô de olho, hein, mano? É você mesmo. Aí, se você não bloquear essa porra agora, eu sou filha da puta. Eu vou buscar sua mãe e comer seu coração com farinha. Seu filha da puta, desgraçado. Ele tá engraçado falando isso com essa bolsinha. Hoje eu vou gankar ele. Vocês me lembram de gankar ele? Hoje eu vou fazer a boa pra ele, porra. Eu vou gankar ele, caralho. Vocês me lembram de gankar ele, senão eu vou esquecer. Ai, ai, manca. Quer ver que é alguma coisa de moto? Ô, Saturno, tá até agora falando de moto, hein? Nossa. Ai, meu Deus. Saturno, essa moto não anda mais rápido que a minha, não, viado. Não anda, porra. Não anda, filha da puta. Ô, caralho. Capeta. Pô, tomara que você pegue essa porra dessa moto na tá... poste, porra. Ai, o chat tá rastando. Ai, ele tá bolsinha. É que eu tô sendo educado pra comer. O chat tá lá, o chat tá rastando. Ai, ele tá bolsinha. É que eu tô sendo educado pra comer. Naquele pique eu passo mal, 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 mal. Naquele pique eu passo mal. Cara, eu não tinha escutado isso na hora. Né? Yeah, yeah, yeah. Valeu pelo sub, meu mano Assati. Valeu, meu amigo. Muito obrigado aí, viu? Ô, chatizinho, quando for as... umas 13h50, vocês falam que... é Minecraft aí? Vocês spamam uma mine? Por gentileza? Ô, Muriloso, que porra de webcam é essa aqui? Mostrando a porra da tua papada. Gente... tudo bem que vocês vão dar risada, vocês vão falar, ai meu Deus, que gordo! Gente, olha como meu amigo, ele é fofinho sentado, gente. Lá no tapete do Meicode. Ele parece um pão de batata. Olha como ele é bonitinho. Ele é todo fofinho, né? Ai meu Deus do céu. Eu só não entendi essa foto aqui. Não dá pra ver, né? Tá tudo vermelho na porra da câmera, essa porra do caralho, né? Parou, parou. É a Blitz. O branco também. Mas eu tô nessa noia. Eu tô nessa noia também de... Oi, gente. Tudo bem? Não sei então. É a grossa. Parou, parou. Cara, o dono é todo playboy, né, cara? Gente, vocês acham que será que o dono é rico? Essa porra desse tênis custa 10 mil reais, essa porra do caralho. Vai tomar no cu. E ele fala que ele é favelado. Filha da puta! Ô, Robson, eu perguntei de mim ou do dona? Algum momento eu falei de mim, filha da puta! Nossa, mas você me dá um ódio, cara. Dá vontade de bater. Você é chato, hein, cara? O próximo rolê da BDM, o Henrique Coscarelli vai pegar todo mundo na porra do rolê. Eu tô falando! Passa o Pix. É a Blitz. Selinho, Selinho, Selinho. Selinho, amiga. Selinho. Beijão, beijão. Meu Deus. Vai de busão. É assim que você
Eu acabei de ver esse clipe aí, Wesley Cu. Você tem câncer, cara. Você tá assistindo a live com o cu, filha da puta? Caralho! Porra! Valeu pelo sangue! Valeu, Razinha, valeu! Mulher na live, gente, vocês poderiam dar uma moral mandando olá? Mas tem que ser bem educado. Beleza? Uma biscate. Vai. Ah, ô Robson, você vai tomar um timeout, cara. Você vai tomar porra do timeout, seu filho de uma puta. Que porra é essa, caralho? Se for pra falar essas merdas, eu te dou VIP. Modeira do meu tem que ser humilde. Capeta. Gente, ele colocou argila. Estrogonofe, porra! Uma biscate, gente. Que clipe é esse aqui? Meu Deus, mas quando foi isso aqui, caralho? Cara, faz um mês essa merda aqui. Nossa. Eita, Bad Horse, bebom da peste. Eita, peste. Bate o pique daí, pessoal. Eu quero viajar, produzir conteúdo pra vocês viajando. Quando sai o conteúdo de yoga com a Emily pro chat? Hein? Hein? Bate o pique. O que você faria se esse grande homem bonito e esbelto chegasse atrás de você com a pistola te assaltando pedindo pix? Eu já passava já. Olha a cara de bandido dele, mano! Ô Delta, você poderia me explicar o que porra é essa aqui, Delta? Passa o pix. Ô Delta, que porra de emoji é esse aqui? Olha que filha da puta! É de Henrique Coscarelli essa porra? Ligava pra APAE. Que é APAE? Nossa, gente, eu juro por Deus. Eu fui no porta-mala, gente. É a pior sensação do mundo, é você na porra do porta-mala. Calor pra caralho! Você passa mal! O que nós porta, o Clay é o que nós sente. E no baile o que destaca é o pretão de APV. Caralho, tem alguém que tava nessa live aqui? Caralho, cara! Como que você achou isso aqui? Only Up no Minecraft. Você estava na live esse dia? Tomar no cu, Snopey, pinto na bunda, vê a porra do filme aí, seu bosta. Nossa, gente, calma aí que o Renan ZFLJ tá achando que aqui é a Netflix. Ô, seu pobre, você tá achando que aqui é a live de pirataria, seu filho de uma puta? Só porque você é pobre e a vaca da tua mãe não tem jeito pra assinar Netflix, você acha que é que você vai desgraça? Boa tarde, chat. Vai tomar sabe no cu, quem caralho. É? TH na voz, deixa eu fazer uma pergunta pra você e os dedos do chat. Primeiramente, fiquei sabendo que esse tal de Henrique sei lá do que vai pra boate junto com vocês. Vocês não acham que vai ser chato? Por que tem que se preocupar em gerar conteúdo e ter que ficar de olho em um cadeirante que pode fugir a qualquer momento? Era só isso mesmo. Fugir como? Não, com todo o respeito. Seu desgraçado, ensina o passo a passo do passinho de ombrinho ai que eu quero aprender para passar vergonha em role universitário. Universitário? Universitário ou universitário? Você mora na Paraíba, né? Aí os rolês é tudo em escola pública, né? Oh, meu Deus, você sabe nem falar, o retardado. Tem nem universidade aí, né? Gugu! Vai! Ô, joguinho do capeta, hein? Tô morrendo. Gente, vocês poderiam, por gentileza, parar de poluir a porra da minha casa?
mal, mal, mal. Naquele pique eu posso mal. 19 meses enfia no seu rabo e gira otário. Valeu pelo sub, meu mano. Gabriel Carreira. Valeu, Gugu Bebê. Valeu. Valeu, minha tropa. Yeah, yeah, yeah. Marilyn Flower, I destroy. Aqui o clipe. Que clipe? Só não colo de novo, gente. É desconfortável. Isso o quê? Não gostou, não. Não, não se é desconfortável porque tem alguma coisa aí. Só não colo de novo, gente. É desconfortável. Oh, oh, chat, vocês acham que o Muriloso tinha que pegar ela? Pelo conteúdo, meus amigos. O chat, ele quer ver conteúdo. O chat quer ver beijo na boca. Foda-se, porra! Os caras querem ver pegação, caralho! Calma aí que só o Saturno do chat tá falando não. É, ele é o do conta, né? É o viadinho. Que não gosta de ver pessoas se beijando, né? Filho de uma puta. Oh. Ai, filho da puta! Ele é bonitinho, né? Eu não entendo por que ele não pegou ninguém. Ele é tão bonito. Qual que é o sentido, cara? As pessoas bonitas não pega mulher. Que porra é essa, caralho? Ele é tão gostoso e belo. Meu Deus, eu nem sigo o Delby. Desculpa, Delby. Foi mal. Eu não sabia, não. Você me perdoa, cara? Não, mas já segui já. Olha o que eu achei aqui, Zé. Zé? Eu duvido. É, promete que não vai correr? Prometo, vou ficar até o final, vem cá. Vai ficar até o... Eu juro por Deus, o meu maior medo da porra das minhas lives é quando alguém do nada manda clipe de do Coffee, clipe do Selbit, porque eu sei que vai dar merda. Saturno, você achou essa porra onde? Vai vazar a teta, né? Eu duvido. É, promete que não vai correr? Prometo, vou ficar até o final, vem cá. Vai ficar até os dois morrer, beleza, quero ver. Vem cá, vem pra luz aqui, vamos brigar na luz aqui então. É que eu não vejo se você é meio escuro, entendeu? Então é difícil de ver. Nossa, racista ainda! Eu duvido. É, promete que não vai correr? Prometo, vou ficar até o final, vem cá. Vai ficar até uns dois morrer, beleza, quero ver. Vem cá. Meu Deus, cara. Sai doido! Coitado do Afri, mano. Sai doido, é o Wither! É o Wither! Wither, bicho do Minecraft. Bel, tá achando esse clipe do Afri, pelo amor de Deus? Só pra ver como... Só pra ver um negocinho. Meu Deus, Mumu. Ô, Mulu, pior que essa câmera ficou boa, cara, pegando você assim, desse ângulo aqui. Por que você não começa a fazer live assim, Muriloso? Você é meu amiguinho, meu amigo. Olha quando ele olha a mão dele. Que ele fala que ele tá tremendo. Olha esse filho da p. Eu acho que é a primeira vez que alguém canta parabéns pra ele. E nem era o aniversário desse filho da puta. Ele tava mentindo pra ganhar a porra da sobremesa de graça. Ele é foda! Caralho! Ele é foda, porra! Eu chamei a pessoa certa, caralho. Valeu pelo sub, Gabriel Carreira. Valeu, Chicama. Valeu, meu amor. Sou eu! Gente, eu não tô zoando. Alguém aí do chat é playboy e já foi no Paris 6? Eu nunca tinha ido nessa porra desse restaurante de playboy. Eu nunca tinha ido. Foi a primeira vez. Você já foi, já? Gente, por que aquela porra daquele petit gâteau é tão cara aquela buceta? Ainda bem que o Meikos pagou a minha, né? Eu não paguei nada. Gente, quando eu falo que eu tô duro, eu gastei o meu dinheiro inteiro com a porra da minha moto. Ô, mas eu gostei, cara. É muito bom, né? O Paris 6 é bom, mano.
Gente, modo sério, eu quero todo mundo spamando pontinho. Não, gente, aqui, agora eu vou reagir um vídeo que é um pouco perigoso. Você tá rindo, você sabe o que é, né, seu filho de uma puta? God, chat, God. Eu só mostrei a tela, você já tá rindo, já? Eu não fiz nada não, meus amigos, eu só mostrei a porra da tela, porra. Não, não, modo sério. Modo sério agora! Não, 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 modo sério, não, não vou dar play não. God. Quem não, quem tá... Falando aí, Dali Brasil, vá. Cê é doido, é Hitler. Suck on my big fat Oblina. Afrin, sabe aquele dia lá que você estava participando dos aventureiros do Venom Extreme? O Monark tava lá, né? Ah, agora tudo faz sentido, meus amigos! Aí é meio paia, né, mano? Você é de ódio? Você é de ódio? Eita peste! Ô, chatinho, o Dona parou de fazer live? Eu nunca mais vi ele abrindo live 1 da tarde. Ele aposentou? Não quer mais fazer live ele? Parou, né? Parou, tá desfocado aí, ó. Só quer pensar em comer buceta agora. Vai vazar. Ô, Vitor! Não é ele, cara. Não, ele não apaga o Sullivan sacudo. Não, ele deixa lá. Não, tá de boa, ele vai deixar lá pra todo mundo ver e tomar banho. Naquele pique eu passo mal, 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 mal. Naquele pique eu passo mal. Valeu pelo sub, meu mano, o Vitinho das lives. Gente, daqui 8 minutos, vocês me lembram pra nós jogar Minecraft. Beleza? Caralho, cara, olha a sincronização, os caras spamando Mine. Eita peste, cara, gente, a gente é uma família. Somos uma família unida. Sabia que eu não consigo ver esse vídeo inteiro? Meu Deus, eu não consigo ver essa porra, eu juro por Deus. Cara, era pro meu chat ser igual a Nozoca. Se os caras mandam um vídeo meu oprimindo aqui, tentando me aloprar, é pra vocês me proteger. Por que que vocês dão risada pra caralho, seus filha da puta? Que belo amigo vocês, hein, caralho? Filha da puta! Eu não vou ver essa merda, não. Ô, irmão, de verdade, velho. Eu acho que eu não conseguiria, não, mano. Ô, de verdade, irmão. Ô, o cara me filmar de cueca, mano, que é isso? Aí eu ia ser assediado pelas gatinhas mesmo. É pau nelas, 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 pau nelas. Tô com o sonho de comer todas as cachorras da favela. Tô com o sonho de comer todas as cachorras da favela. Pau nelas, tô com o sonho. Olha o Gotia aí, caralho! Olha o jeito que ele dorme, cara, ele parece uma pessoa. Ele parece um ser humano. Fala, Rai Pedro. Beleza, Rai Pedro. Tudo bem, meu amigo? Por que que seu nick tá Rai Preto? Oh, my God. Cê é louco, cabrito. Vacilou nessa, Zé. E a família? Ô, Saturno, é por isso que a tua moto é um lixo! Uma merda! Estou vendo a sua live assim. Você tá vendo assim? Nossa. E a Jajaja? A Jajaja, Jajaja, Jajaja? Você tá podendo falar ou tá metendo ainda, hein? Não, eu queria trocar uma ideia, repito. Tô com saudade de você, meu amigo. Porra, caralho. Tu mora onde, não? Faz a piada da flor aí, Delby. Eu moro na Brasilândia. Cara, por que do nada ele começou a cantar Nobody Wanna See a Tio Guido? Do nada esse que é retardado começou a cantar essa porra, caralho. Ô, Frentista, abasteça, por favor. Ô, Frentista, abasteça, por favor.
Ô, Shieldão. Eita, é pro Calixto dos Infernos, hein? Nossa, como força. E a família... Ô, Saturno, eu acabei de clicar no link. Eu não quero aumentar o tom de voz com você não, filha de uma puta. Eu acabei de clicar nessa porra, capeta. Pô, mas parece que você tá com câncer, caralho. Não, você tá perdendo a linha, cara. Você quer zoar, você zoa com o bagulho certo, mano. Você tá entendendo, Kaique? Ô, seu espancado, caralho. Seu papai vai passar a mão no seu cuzinho hoje, Kaique. Seu filho de uma puta. Seu papai vai colocar o pintão no seu cu, seu arrombado, caralho. Valeu, BDJ. Esse é o influenciador que vocês contratam? Beleza, né? Alô, John Vlogs. Tá vendo aí, meu amigo? Tá de noite aí. Ó, teus influenciadores aí, caralho. Mais um clipe da Breckman. Eu já tô meio com medo já. Eu acho que eu já vi esse clipe aqui. Eu não gosto da noite, porque não dá pra me ver, porque eu sou preto, entendeu? É o quê? Preto. Preto faz o quê? Burrice. Tá de noite aí. Não, eu só não entendi na hora que ele fala preto, aparece minha foto ali. Eu acho que bugou. Eu acho que deve ter bugado mesmo, gente. Deve ter bugado. Ô, seu abusado! Você tá fazendo eu perder seguidor com essa fake news sua? Eu não matei ninguém, mano. Eu não matei ninguém, mano. Ô, Yuri, quando que você vai botar a lente embaixo, meu amigo? Tá aparecendo o trecho tá amarelo embaixo e branco em cima? Daí eu vou ler os comentários. Meu Deus. Mas ele bate mesmo nos outros? Daí sabe por que ajudar vocês, vai? O Cesar no comentário. Sim, ele bate sim. Esse Z ele bateu na mãe dele porque a mãe dele não fez tapioca. Ah, mano, vou até pegar água, mano. Ué, mas a Valdir não fazia só o bolo? Será que ele bate na mãe dele? Se ela não faz o bolinho dele? Pra levar na hora do recreio da escola? Pela cara dele, acho que ele agride. Agride o pai, agride a mãe. Agride a porra toda. Segue. Posso? Segue. Ah, não pode. Opa, Snoopy Underline da Twitch sendo homofóbico. Isso mesmo. Segue. Gente, isso é mentira, beleza? É mentira essa porra, filha da puta. Bando de desempregado em casa! Eu não sei vocês, mas eu ficaria com medo desse filho da puta aqui. Não, sei lá, tô dando a minha opinião aqui, meus amigos. Eu ficaria constrangido se esse filho da puta me olhasse assim. Olha essa merda. Cavalgada, toda tatuada, puta! Alguém sabe que música é essa? Quem me mandar essa música agora pra eu ouvir, eu te dou um beijo. Por favor. Alguém me manda essa música aí, cara? É aquela do TikTok lá, né? Ela vem na cavalgada, toda tatuada. Ah, família, acho que não vou ficar bêbado hoje, não. Dá um abraço. Você é meu melhor amigo. Parou! Parou! É a Blitz. Desce do carro agora. Mentira. Mentira. Meu Deus, os meus moderadores são muito rápidos, caralho. God, porra, filha da puta. Ela vem na cavalgada, toda tatuada. Puta rara, puta mexicana. Puta rara, puta... Cara, você vê que eu sei fazer o passinho lá? Esse passinho aqui, ó. Ela vem na cavalgada, toda tatuada. Puta rara. Não sei fazer, não. Não sei fazer, não. Ai, cara, eu não posso falar dos meus passinhos que vocês começam a spamar pra eu fazer, caralho. Será que vocês querem que eu tente fazer? Eu vou passar vergonha. Eu vou passar vergonha nessa porra, caralho. Faz aí. Vocês não vão ficar me zonegando aquela porra daquela música lá, né, do... Está ficando louco, isso são só de... Hoje vamos testar a porra... Calma aí que o Rai Pedro mandou um link aqui. Faz essa aqui. Puta rara, puta mexicana. Puta rara, puta mexicana. Tão toma, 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 tão toma
Eu não sei fazer não, Pedro. Pelo amor de Deus, cara. Esse cara vai me zoar aqui nessa porra, filha de uma puta. Eu vou tentar. Vamos ver, né? Vamos ver se a Ema Colchões é boa. Puta rara, puta mexicana. Puta rara, puta mexicana. Tão toma, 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 tão toma. Não, calma aí. Dá pra ver meu chão? Dá pra ver a porra do meu chão aí? Tá. Vamos ver se eu vou conseguir fazer essa porra. Nossa, calma aí que o Snoopy Pobre tá falando que o meu chão é feio. Nossa, Snoopy Pobre. Ai, meu Deus, ele tá xingando a porra do meu chão. Ô, seu filho de uma puta, você acha que eu ligo pra você ofendendo a porra do chão, caralho? Puta mexicana, puta rara, puta mexicana. Tão toma, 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 puta. E aí, rapaziada, ficou bom? Pode falar a verdade aí. Eu me esforcei pra fazer essa porra. Beleza? Meu Deus, mas isso aqui é muito difícil, cara! Mexicana, puta rara, puta mexicana. Tão toma, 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 cavalona. Essa música é maneirinha, né, cara? Go ahead. Calma aí. Puta mexicana passinho. Como que faz essa merda do caralho? De novo. Ela vem na cavalgada toda tatuada. Puta rara. Puta mexicana. Puta rara. Esse é o bonde do Tigrão. Valeu pelo gank de 6 pessoas, meu mano fantasma! Cara, olha como meu chat é tóxico. O cara veio com toda humildade da porra do mundo, me dá porra de um gank. E vocês falando só? Valeu, fantasma, muito obrigado aí, meu amigo. Você é foda, caralho! Cana, tão toma, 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 de novo, de novo. Tá melhor que eu essa merda? Tá melhor que eu? Tá horrível! Minecraft? Bora! Galera! Nossa, calma aí! Mais uma, mais uma! Vai, meu! Não, mais uma sem, mais uma sem, mais uma sem. Bora. Não, quer nada, fecha outro. Eu não consigo mais olhar pra minha mãe, não. Caralho, Snoopito, parece uma lombriga dançando, viado. Manda um salve aí. Que salve? Você quer que eu mande um salve pra quê, cara? Eu te gay, caralho! Tá achando que eu sou a porra do céu pra ficar mandando usar pros outros? Tudo bem que eu sou muito famoso, gente. Sou muito famoso. E esse dia que eu tava na academia, o cara pediu pra tirar uma foto comigo. Eu tava fazendo meu cardio. O filho da puta pediu pra tirar uma foto comigo na esteira. Faz o ela. Minecraft.
Hoje é dia de ganhar a porra de um HG. Hoje é dia, filha da puta. Não tô zoando, porra. Eu só vou pra porra do filme quando eu ganhar uma porra de um HG. Beleza? Ima de piranha. Ima de piranha. Ima de piranha. Valeu, Arley, eu te amo. Relaxa, vai, senta, relaxa. Trava na vinha com a pomba da pura. Quando ela tá louca, ela fica abusada. Vai, senta, relaxa, vai, senta, relaxa. Trava na vinha com a pomba da pura. Quando ela tá louca, ela fica abusada. Vai, senta, relaxa, vai, senta, relaxa. Trava na vinha com a pomba da pura. Quando ela tá louca, ela fica abusada. Vai, senta, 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 senta. Trava na vinha com a pomba da pura. Quando ela tá louca, ela fica abusada. Calma aí, calma aí. Só pra animar a porra da live, vocês vão querer o SR, né? Vou ativar essa merda. Hoje eu só quero pedrada nessa porra dessa live, filha da puta. Pra começar a semana bem, mano. Pra começar a semana bem, filha da puta. Aqui, ó. Fala, Snoopy. Tudo bem? Sabe o que não teremos hoje? Isso mesmo, a Mirelinha. Mas ó que importa que ó que começamos terminamos igual o seu antigo relacionamento re-re. E esse gank aí tu paga de simpático, porém ontem tu baniu o cara pelo gank de uma pessoa. BDM? Deveria ser BDH bonde dos hipócritas. Meikod é o líder aqui, é o cabeça de filtro de barro do caralho. Ô amiguinho, primeiro que eu só bani o cara que me deu o gank de uma pessoa porque o nome dele era Travequinho Games. Beleza? Na pista contando de giro, menor te pega colado. Sai da frente, vai pro canto, é a tropa do 244. Trai, trai, te matal, trai, trai, te matal. Piquezinho de lapa, timozinho, timozinho, timozinho diferente. Ela é Maria 244, 244. Só que é o menor que dá grau, 244. Que passa cortando de giro e ainda te taca o pau, 244. Que passa cortando de gira e ainda te taca o pau. 2, 4. Sai, sai, te matal. Sai, sai, te matal. Piquezinho de lapa. Esse é o W7 Martins. Hoje só pedrada nessa live lixo, hein, galera? Beleza? Beleza, menor? A webcam tá boa? Ai, eu não sei porque que eu mexo nela, cara. Tá bom assim? Tá de boa? Quer saber que é um lixo? Tem a porra de um suporte aqui? Eu não sei se ela tá boa, não. Tá muito pra cima, né? Tá God? Deixa eu mudar a porra da categoria da desgraça da live. Minecraft com meus amigos do chat. Exclamação SR. Ai, Peipei, como que eu faço, Peipei? Pra colocar música igual os caras do chat fãs. Ô, meu amigo, é a coisa mais simples do mundo, meu colega. Exclamação SR, coloca a porra do nome da música. O link da porra da música. Qualquer merda nessa porra, filha da puta. Tá bom? Você escolhe. Pior live de todos os tempos. Streamer ruim PKRL. Eu te amo, Snoopy. Valeu, Aixava. Valeu, minha linda. Ô, lindo, sei lá que porra é você, caralho. Mas valeu aí. Pelo sub, né? Não sei se você é homem ou mulher. Mas independente, eu trato igual aqui. Mulher e homem é tudo igual. Visão, visão. DJ Kaizen 011. Hoje eu vou ficar louco. Hoje eu vou ficar louco essas porra dessas pedradas, filha da puta. A partir de agora, o sossego acabou. Se tu quer, tu vai tomar. Se tu quer, tu vai tomar. Vai tomar, vai.
toma, surra de piroca, toma, passada dela, toma, passada fora, toma, bota na choca, toma, surra de piroca, toma, passada dela, toma, passada fora, toma, bota na choca, toma, surra de piroca, hoje, bota de um beijo, hoje, bota de céu, hoje, tá pela fura, hoje, vai dar merda, tá na piroca, toma, tá na... Minecrafteiros e Minecrafteiras. Galera, hoje eu vou fazer uma trollagem, colocando porra na boca desse homem. Beleza, vou colocar no copo descartável e ele vai engravidar. Gente, vocês preferem que eu aqueça na onde? No Gladiator? No... Salve, Pepe. Tudo bem? Tudo. Mamãe tá bem? Tá bem também, né? Papai tá bem. Tá Só bem. Queria dizer que, diferente de seus pais, você não segue o amor de Deus. Vai para baladas e bebe bebidas alcoólicas. Vai tomando. Ô, meu amigo, olha só, cara. Você respeita a minha religião, beleza, cara? Agora, só porque eu frequento baladas com meus amigos, eu sou ateu? Vocês acham isso certo, gente? Gente, pelo amor de Deus, não é porque eu vou pra uma balada que eu não procuro Deus, cara. Tá, eu aqueço na onde? No Gladiator? No PVP? Ou no Lava? Quer dizer, Gladiator já é PVP, já, né? Gladi? Tá. Palpite se eu ganho 5 seguidas. Lembrando, gente, que eu nem entrei hoje nessa porra pra jogar. Minhas mãos tá tudo gelada nessa porra do caralho. Eu tô gelado. Então, se eu fosse vocês, eu já votaria que eu ia perder. Beleza? Bora. Quando ela escuta tio Jota... Caralho, ela baixou o santo da putaria. Ai, né? Caralho. De sangue, porra. Ai, caralho. Pulgão. Alteradão. Qual é, menino? Não. Esse cara é bom. Diferente dos iguais. Tô ruim, cara. Putaria, nós é referência. Vai tomando de sequência dos menor contra o sistema. Vai tomando de sequência dos menor contra o sistema. Vai tomando de sequência dos menor contra o sistema. Vai tomando de sequência dos menor contra o sistema. Diferente dos iguais da putaria, nós é referência. Nossa, mas que lag é esse? Solteira que tá presente, vem pra perto. Hoje tem caô na maquininha. Sai! Clonado, que se Cada foda puta. Quem foi que pagou. Na maquininha clonado, que se foda quem foi que pagou. Na maquininha clonado, que se foda quem foi que pagou. Aqui na maquininha. Ô, Otávio, olha pra minha cara, seu filho da puta. Você acha que você vai me dar obra? Que se foda quem foi. Você vai me dar obra, seu retardado mental. Ah, devolve aí, cara! Devolve aí, caralho! Valeu isso? Eu dropei minha espada, gente. Eu tô gelado, cara. Não vale essa porra, não. Já pagou, né? Mas já pagou? Que isso, cara? Não. Não, faz outro aí. Não, faz outro palpite aí, E se não pegar ganhar 3 seguida? 3. 3 é Big Chili. Faz aí essa porra. Chat, eu quero todo mundo votando em mim. É que eu tô meio gelado. DJ Blakes. Eu tô meio gelado, juro por Deus. Pura porra, só mandelão original. Bora, caralho! Vai tomar um pau, filha da puta! Trepa, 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 trep
puta do caralho! Toma cabeça, caralho! Toma cabeça, filha da puta! Porra! Caralho! Que meu caralho, filha da puta! Meu Deus, mas eu tô um lixo, cara. Não sei mais jogar essa merda, filha de uma puta. Pô, minhas mãos tá gelada, cara. Snowplay já foi melhor, tá? Ô, minha amiga, você não é bom não, filha de uma puta. Eu acabei de entrar na porra do Minecraft. Nossa, mas quantos forçadinhos aqui, né? Palpite, você ganhou uma. Duas. Palpite, eu ganho duas seguidas. Nossa, o Garibaldo do PVP tá me xingando. De pedaço de bosta. Bora, gente. Pelo menos duas hoje, vai, cara. É porque a música tá tão alta que eu só... Vocês vão começar... Bem... Vocês vão achar que é mimimi. Eu só jogo bem quando eu escuto o barulho do meu mouse. Sabia disso? DJ pergunta Zé, ó. Esse tem meu respeito. O menino que tu respeita. Ó! Calma, caralho! Essa ficou conhecida como... chamaram ela de a gata do crime. Lá vai fogo! Ia te devolver a porra da espada, seu filho da puta. Meu Deus do céu, eu tô parecendo um esquizofrênico jogando essa porra. Gente, eu não quero música não. Não. Olha como eu tô jogando com a porra de uma música. Eu quitei. Valendo agora, hein. Duas seguidas. Tira, caralho! Quando a buceta é limpinha, ela merece. De novo você dropou a espada, seu inútil! Seu inútil! Seu merda, cara! Um merda! Dou um tapinha pra te instigar. Vou te chupar no gostoso só pra te fazer. Caralho! /2. Pode spamar. Tá falando agora, gente. Tá falando essa porra agora, seus filhos da puta. 1/2. Como assim não valeu? Não valeu o quê, caralho? É verdade, né, Fariol? Nossa, gente, eu perdi minhas habilidades, cara. Eu tô me sentindo mal, juro por Deus. Nossa, tem alguém me chamando de Lula. Tá bom, reseta, então. 0/0. 0/2. Vai ficar chorando? Ô, caralho, hein? Nossa, se eu perder pro moço Mike, eu vou me matar. O nome dele é Jorge. Jorge 10. Nossa.
É tudo no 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 é tudo é tudo é tudo é tudo é tudo. Valeu agora? É tudo é tudo. Valeu essa porra? Valeu, filha da puta. Ou vai chorar? Valeu. É tudo é tudo no buraco. É tudo é tudo é tudo é tudo é tudo no buraco. É tudo no é tudo no é tudo é tudo no buraco. É tudo é tudo é tudo é tudo é tudo no buraco. É tudo, é tudo, é tudo, é tudo. Tudo, tudo tranquilo. Não falei por quê? Ué, e o problema é meu que eu fui Judas com ele? Foda-se, caralho! Quero mais é que ele se foda, filha de uma puta! Nada tá fora do normal. Tá, eu vou jogar o último aqui, tá? Pra depois nós ir pro HG. Mas sabe qual que é o problema, gente? Que o Marlindo, provavelmente, ele vai estar lá. Porque o Marlindo, ele é carente, né? Ele quer tentar surfar no meu chat. Mas ele é um merda! Ele é um bosta! Ô, Chitado, você acha que eu vou com você, cara? Olha a porra do... Ô, Marlindo, meu Deus, você é rando, hein, cara? Meu Deus, você é muito rando, hein, cara? Você sabe que eu tô tentando ganhar a porra do HG faz um ano nessa porra e você fica me telando, seu filho da puta. Pega a visão. É por isso que você nunca vai ser o Yukirito, seu arrombado. Esse é meu menino, pô. Seu inútil. Original, caralho. Acompanha a versão. Hoje é sexta, vou pegar uma onda. O uísque me deixar boladona. Hoje é sexta, vou pegar uma onda. O uísque me deixar boladona. Pensa na brisa que nunca falha. Minha bunda não para, minha bunda não para, minha bunda não para, minha bunda assim, não para, minha bunda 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 não para. Pensa na brisa que nunca falha. Pra que tanto pote? Pra que tanto pote no inventário, porra? Bora, viu? Vai tomar no cu, mano. Receba, caralho. Receba, tem o cara da luva de predeiro. Nossa, meu Deus do céu. Vai falar. Ai, gente, foda-se o Gladiator, sério. Eu não consigo mais jogar, não, gente. O Snowpay perdeu as habilidades dele. Não consigo mais jogar nada nessa porra. Não consigo, gente. Tem outro minigame que eu posso aquecer? Eu tô gelado. Não consigo jogar gelado, não, meus amigos. Me ajuda aí, cara. Alguém me passa o hack aí? Skywars 1v1, God. God, cara! Zordé! Olá, Stru, Pei, tudo bem? Tudo. Vim aqui nessa bela tarde desejar para você uma bela tarde e um bom vai tomar no teu cu, seu vacilão. Abraço. Olha da só. Associação de Autistas de Tefé Amazonas. Foda-se a porra da Nesh, que música é essa de retardado? Você acha que eu não escutei a porra da música? Zordé! Palpite se eu ganho 3 Skywars 1v1 de primeiro. Acho que eu tô apaixonada pelo DJ Aposão. É a DJ Holanda, rima de piru. Todo mundo tentou me alertar, eu agradeço, mas eu já não estava aqui. Nossa, mas que música de game. Me perdi nós e gostei mais de você do que você gostou de mim. E tudo certo, porque as noites com você são boas. Enchendo a cara e falando. Qual é menor? Qual é menor? Não valeu, não valeu. Eu vou ser justo aqui, beleza? Esse filho da puta quitou porque ele apostou que vai ganhar. Não vale essa porra não, filho da puta. Fala! Por favor, meu Deus. Ele só tá com o ovo, ele nem veio o PVP, cara. E na cabeça dele, ele é foda pra caralho. Por ter tacado uma bola de ovo. Ele é um lixo humano, cara.
do macaco! É na rua da Calma, gente, eu só tô aquecendo. Calma, meus amigos. Eu tô aquecendo ainda, meus amigos. Pode, caralho. Voltamos, caralho. Vai ter um Leop 2 ao caralho. É a DJ Holanda. Acho que eu vou jogar jogo de parkour, caralho. Isso aqui é jogo de homem, porra. Ai, amiga, eu acho que eu tô apaixonada pelo DJ Aposar. Se for magrinho, eu me amarro no meu. Tá bom, gente, vamos fazer uma oração aqui pra ver se eu volto ao normal. Meu Deus Todo-Poderoso, abençoe essa live, live top, tudo top. Me devolva minhas habilidades, meu Deus, pelo amor de Deus, cara. Eu preciso fazer o meu chat e conseguir os palpites aqui. Amém. Bora, gente. Bora. Em nome de Jesus. Valeu, supermercado. Se você tá achando que você vai matar, palpite, você ganhou 3 seguidas nessa buceta aqui, caralho. Tá nervoso? Tá tremendo por quê, filha da puta? /3 É o DJ Holanda. Ima de piranha, porra. Ai, amiga, eu acho que eu tô apaixonada pelo DJ Aposar. Tô todo lerdo nessa buceta do caralho. Que ele falou. Ele me chamou de esse antes de eu morrer. Mal sabe ele que eu tô vivo nessa porra, tá fudido, filha da puta. Ele mandou esse de novo. Ele mandou esse de novo. Você tá fudido, caralho. Nunca julgue o livro pela capa, cara! Vou brotar na treta novinha, pega a visão. Tipo das mania, vou chegar pra lá. Menos de um minuto, aí é foda, vou te mano. Levar ao céu. Vou te catucar. Tinha um buraco ali, eu ia matar ele, cara. Eu ia revirar a volta aqui nessa porra do caralho. Você não cansa, não, de colocar aquela música do Adawell? Pra depois começar isso, Snopei abusador. Meu Deus do céu, eu escuto essa merda faz 2 anos já. Não aguento mais não, filha da puta.
Muda a porra da playlist, caralho! Porra, eu não aguento mais. Bora, gente. Palpista ganhou 5 seguidas. Gente, não é possível, cara. Que eu não vou ganhar uma. Nossa, isso aqui é bizarro, gente. Pula aqui. Beleza. Primeiro passo tá God, gente. Sabe o que você faz agora? Tira o peitoral, bota esse. Atenção. E aí, DJ Blakes. Lança as pura, porra. Só mandelão original. DJ Rafa da VM. Solta a putaria, porra. Solta a putaria, porra. Manda God. Manda God pra me motivar, filha da puta. Pra me motivar. God. 1/5, porra. Ela me mama! Ela me mama! Ela me mama também! Ela me mamou! Foi gostoso demais! Ela me mamou! Foi maravilhoso! Então não para na vida! Vai, caralho! Foda-se que ele virou a porra do culpa meu! Quero mais que se foda, caralho! Robson, da onde você tirou que esse cara era bot? Ih, bela, linda mulher. Ih, já pode apagar já. Ai, ai, ai. Woman. Straw. Fala, bela, linda, olha só. Vai ser sem massagem. Eita, ela é boa. Fudeu. Meus amigos! Que isso? Ela é rapidinha, cara. Nossa, ela fez uma rola? Nossa, que danada! Eita! E vai essa, caralho? Ela fez uma rola aqui, meus amigos. Vocês vão me chamar de Judas? Vai tomar no seu cu, sua puta! Yeah! 3/5. Filha da puta! Caraca, não, não! Parecendo o cu dela, filha da puta! Tirando, caralho! 3/5, hein? Corte! Bagulho que me estressa, já que velho. Tu quer putaria, é, o cara me mata e ele manda um isso. Hoje tem, já que tu aí, quer ele me manda um isso. Como se ele fosse o foda da galáxia, filho da puta. Porra. É DJ Pivão. Isso, piranha, isso. Ai, que bunda que você tem. Ai, que isso, ai, que bunda que você tem. Que bunda que você tem. Ai, cara, meu Deus do céu, gente. Eu não consigo matar um, mano. Fica de quatro com a mão no chão. Vai, caralho, pido. Pido, vai caralho, pido. Porra, velho, tu vai estragar a mão, mano. Vai caralho, pido. Fica de quatro com a mão do chão. Eu só ganho desse jeito. Tá na reta, nossa, mas eu só ganho assim quando o cara se mata? Vai tomando, bota tão. Que porra é essa, caralho? Toma cacete, vai tomando. 1/3, gente. Toma cacete, vai tomando. Beleza. Oi, elas, olha. Beleza. Só na intenção de pique, então vai tomar. Gente, eu ruxo ele ou não? Olha a estratégia que eu vou fazer. Preciso começar a spamar POG. Amassa ritmo dos fluxos. Viu. Na mãe dela, que
vai dormir na amiga. Ela deu perdido na família. Ninguém sabe da menina. Saiu depois do almoço, ainda tá desaparecida. Liga tá tudo lá bem. No Datena, que ela virou notícia. Relaxa, tá tudo liga bem. Lá no Datena, fica que tranquilo. Ela virou notícia, ela tá fudendo no barraco. Fudendo, fudendo, vai no QG dos grila. Sabe o que não podia fazer? Sabe o que não podia fazer? A gente podia voltar a fazer os desafios, né? Valendo palpite. Eu acho uma boa ideia. Vai, gente, qual que é o primeiro desafio? Vocês vão mandar. Como que eu tenho que ganhar um Skywars 1v1? E eu vou reproduzir na porra da live. Ah, Snoopy, ganhei uma partida sem armadura. Ganhei uma partida na mão. Picareta. Vai. Valendo palpite. Pra te dar ponto. Eu vou ler o chat, vou escolher um por um. E eu não vou fechar a live enquanto eu não ganhar todas essa porra. Sem usar o shift. Porra, mas aí é foda. Vai, Zordan. Faz o palpite assim, ó. Snoopy ganha sem usar o shift em 5 tentativas? Vai. Eu vou ganhar. Primeiro é sem usar o shift, hein? Bora. Sem usar a porra do shift nessa porra. Let's go. Ah, Lauk, não, você não. Pô, os caras tudo pop play aí, mano. Gabriel Play DBR. Ai, meu Deus. Nossa, mas... Gente, mas como que eu não vou ganhar uma porra dessa? O nome do cara é Gabriel PVP DBR. Eu não posso usar o shift, né? Ai, não valeu, Pei. Ele te deu a vitória. Não valeu, beleza. Não, tá bom, é justo. Não é justo. Cara, e se eu tentar fazer esse desafio no Skywars normal? Nossa, mas esse desafio aqui é o mais fácil. Não, vamos no Skywars normal. Pra ser justo essa porra. Sem utilizar o shift, hein? Não posso apertar o shift. Eu posso apertar o shift pelo menos pra pegar item? Ou vou ter que pegar igual um PC Delby? Igual um Delby Lloyd. Tem que pegar assim a porra do item. Igual um idiota. Puta que pariu. Aí vocês me fodem. Caralho. Eu não posso usar o shift pra nada, cara. Nossa, me lembrou minha infância quando eu reprovei. No sexto ano, o nerd estando. Ô, tira essa porra aí, cara. Todo mundo pro sétimo, eu lá assim, ó. Tchau. Tira! O Joãozinho que você tava atrás de mim. Atrás de mim que eu digo é... Tira essa porra agora. Valeu, Bruno Sam, meu mano Angel. Valeu, Deus, onde do Glory. Valeu, Bento. Valeu, Bruno Pepeca. Beleza? Tá bom, já perdi uma já, tá bom. Nossa, mas esse desafio é um lixo. Como que eu vou ganhar sem usar shift, caralho? 1/5. 1/5. Tá, beleza. Nossa. Quem é o filho da puta que tá espumando que eu usei a porra do shift, seu retardado desgraçado? Onde você viu usando a porra do shift, seu fudido? Já tá roubando já, hein? Já tá roubando já. Bora, caralho! Cadê uma porra? Ah, vai tomar no cu, só vou pegar a porra dos... Vou pegar uma porra assim, pegar a porra dos... Esse é o DJ Sami, o moleque é foda, é foda, é foda, é foda. Relaxa, meus amigos.
Gente, eu posso desistir por W.O.? Eu posso desistir por W.O.? Não dá, cara. Nossa, mas a cada morte que eu morro, vocês dizem pra uma GG por quê? Nenhum viewer confia em mim. Nossa, eu tô até meio mal. Não, tá Luca, de boa. DJ, tota putaria, porra. Um, dois, três. Três, dois, um. Tchaca, tchaca, da buta que eu vou sarrando no teu bumbum. Que divertido chegar a fingir. Três, dois, um. Tchaca, tchaca, da buta que eu vou sarrando. Não dá nem pra fazer fonte. Calma aí, falta quantas pra acabar? Falta uma só? Ah, não é possível, cara. Não, não é possível. Tá na 4 já? Não, não, falta quantas? Falta uma? Galera, o esquema é jogar safe, ficar parado. Se alguém do chat chamar de covarde, não liga. Tá de boa. Os caras tá fazendo time de 3. Ô Feijão, por que quando esse eu fiz time é de 1 você me baniu? Holanda, tá lançando a nova moda. É o DJ Holanda. Valeu isso aqui? Tava o servidor inteiro contra eu. Nossa, mas como que eu vou ganhar a porra do desafio, filha de uma puta? Valeu, Feijão! A porra do streamer, você fica banindo nessa porra do caralho, né, filha da puta? Não, mas os caras fazendo o time de 6 pra eu perder ponto? Aí você não bane não, né? Posso tentar a última? Pra não mudar o desafio? Por favor, gente. Uma chance aí. Uma chance, por favor. Pode, obrigado. Do vento, mas quem tem ela por perto tem tudo, porque ela não perde tempo. Não nega logo, não me faz passar vontade. Quanto mais odeio a porra das que os filha da puta que tô achando que eu tinha quitado. Vocês são tudo otário. Eu odeio vocês. Louvada, empina, que as outras que aprender tu ensina. Me fascina. Essa merda! Tomei chá, tirei caída. Filha da puta, cara. Filha da puta, cara. Nossa, Arrow. Valeu, Arrow. É o arqueiro. Vem pra penha, vem pra penha. Sai! Vem pra penha, porque o portão te vê atrapalhado. Qual que é o sentido de me atrapalhar, cara? Já tô todo fudido fazendo essa porra, mano. Vem pra penha, vem pra penha, vem pra penha, vem pra... Tá bom, já perdi essa aqui. Fala outra agora. Ai, Pei, eu desafio você a ganhar na mão. Ai, Pei, desafio você a jogar sem armadura. Sem correr? Como que eu vou ganhar sem correr? Fala, Thiaguinho, meu mano! Tá sumido, hein, cara? Ganhar sem armadura? E aí, Kiwi? Sem ganhar pelado. No F5. Nossa, olha o Mongol espumando. Ganha sem teclado aí se você é foda. E como eu vou jogar? F5 é God? Mas com a 1? 2? Não, não dá não, gente. Tem que ser esse aqui.
Não, meus amigos, tá maluco? Como que eu vou ganhar essa porra? É um, né? Palpite se eu ganho uma de cinco partidas. Bora. Eu vou no duels, tá? Mentira. Que isso, cara? Calma, garotinho, já vai ficar tudo bem. O cara, o policial... Qual é, menor? Ô, oh, parou aí! Qual é, menor? Isso é eu na menina, menor? Qual é, menor? Não, não, qual é, Gabriel? Porra, Gabriel, não, minha filha, porra. Aí, qual é, mané? Qual é, mané? Calma aí, ai, rapaziada, tem uma mina aqui, menor. Paca. Ai, o que ele quer comigo, bebê? Meu Deus! Calma, calma, responde ele, não. O que eu caguei agora é uma brincadeira, mano! Porra, na moral, menor. Eita peste! Tem que passar, menor. Tá fudido, então. Qual é, menor? Por tiro, já é. Qual é, menor? Faz isso, na moral, menor. Tentei fazer a ponte, mas não deu, né? Qual... Não, mas tá de boa. Tem muita tentativa ainda, meus amigos. Tá de boa. Lula mentiu para o Brasil inteiro. Temer roubou todo o nosso dinheiro. Mas o Brasil acordou. O Brasil acordou. O gigante levantou. Posso resetar? Como se eu não tivesse tentado nenhuma. Por favor, eu imploro, pelo amor de Jesus Cristo, pelo amor de Deus. Tá. Mas não dá pra jogar, fazer aquela porra daquela ponte no F5. Nossa, Mohamed. Eita, ucraniano. Eita, ucraniano! Eita, peste! Como é que o Bin Laden tá ali, meus amigos? Difícil, gente. Eu não consigo, eu não sou capaz. Solta a putaria, porra. Eu não sou capaz. Ela tá no baile terrível. Caralho, ela tá de lança. Vai na pia, joga na xereca. Não sei que tu balança. Tá ligado, vem mulher. Hoje você quer caô. Então vem, me chama pro dedo. É só me chamar que eu vou. Caralho. Beleza! Beleza! Volta a putaria! Vontade de me matar, viado. Vontade de acelerar a porra da minha moto no meio de um poste. Falta a conta, gente. Eu tenho uma conta tentativa. Nossa, mas não é possível que eu não vou ganhar nenhuma hoje. Eu vou ficar conhecido como o fracasso da live? Não, Medroso, é que eu tentei fazer uma play pra gerar clipe. Entendeu? Bora, gente. Pelo amor de Deus. Fala, moleques e brancas, beleza? Aqui que é o Resident Evil, galera. Creeper 2497810. Esse é o DJ PN, porra. O tá cantando, faz mulher tá gostosão. Hoje o couro tá comendo e ela faz a posição. Como que joga assim? Com uma cambada de animal me seguindo. Quando tem um baridão. Nossa, mas eu sou o pica da galáxia agora. Vou matar todo mundo. Na piroca, quando tem um baridão. Você é bem ruim. Nossa, por que você não vai transar? Quando tem um baridão. Vai transar, filha da puta! Me deixa na porra do meu desafio do Minecraft, caralho! Vem, pretinha, vem, vem! Fala outra aí. Ô, fala um fácil aí. Sei lá, jogar... Sei lá.
Desafio... Jogar sem capacete. Olha como facilita as coisas. Sem correr. Não, calma aí. Sem correr, você disse que é sem fazer isso? É assim? Ou é pra ficar parado? Eu não tô entendendo. Seu incompetente do caralho. Já apostei 200k de pontos em você e tu só perde tá pior que tigrinho sua vagabunda. Só foi comer uma bucetinha e ir no Paris 6 que esqueceu como joga? Esse seu dedo de churume que tu coloca no umbigo da mina, usa para ganhar seu arrombado do carai. Ô teu filho da puta. Você acabou de me dar força. Olha as merda que você falou! Cadê o WL? Nossa. Deve estar comendo a tua mamãe lá na Switch Master. Vê lá. Joga com os botões de bater e coloca bloco invertido. Ô, Raipedo, eu não consegui nem ganhar no F5. Imagina inverter os bagulho. Não dá não, gente. Não consigo não. Não tá dando. Eu não vou inverter porra nenhuma não, meus amigos. Cara, e se eu jogar assim, ó? Nossa. Eu coloco pra cima e ele vai pra baixo. Eu coloco pra baixo e ele vai pra cima. Não vai dar não. Joga? Tá. Vamos lá, maluco! Vamos nessa, maluco! Bora, caralho! Tô preparado, porra! Pô, isso aqui até que é mais fácil, é só você focar em colocar pro lado e pro outro. Jacaré sem rabo na voz. Joga com o capacete de moto e visera baixada, mídia. Caralho, verdade, se eu pegar meu capacete? Pô, a minha viseira é transparente. Bora, menor! Caralho! Macaco velho, não põe a mão na cumbuca. Não pula em galho seco, não entra em arapuca. Macaco velho, não põe a mão na cumbuca. Sabe que a macaca é boa depois de um beijo na nuca. Macaco velho, não põe a mão na cumbuca. Cara, até que é tipo um chat. Seco, não eu vou ganhar essa porra, mano. Macaco velho, não põe a mão na cumbuca. Sabe que a macaca é boa depois de um beijo na nuca. Tá bom demais e vai ficar melhor. Salão colorido, tá bonito este forró. E a moçada num balanço agitado, coração apaixonado, hoje não. Caralho! Eu bebo uma, bebo duas, ah, cara. Bebo três. É tudo invertido, porra. Trago dala, ela tem dó. Eu bebo uma, bebo duas, bebo três. Malandro, eu espero ver. Trago dala, ela sem dó. Macaco velho, não põe a mão na cumbuca. Não pula em galho seco, não entra em arapuca. Macaco velho, eu sou mulher. Por favor. Oi. Vai. Oi. Vai. Oi. Vai. Oi. Vai. Ela quer se envolver com o indivíduo. Quer se envolver com o time. Ela quer dar vai pra bandido. Quer se envolver com o malvadão. Então vai só tu. Pega tudo. Sala no menor. Tá de guarda na cintura. Então vai só tu. Sala no menor. Sala no menor. Tá de guarda na cintura. Então sala no menor. Sala no menor. Sala no menor que tá de guarda na cintura. Então sala. Sala no menor. Sala no menor que tá de guarda. Consegui acertar um hit desse fracassado filho da puta. Não dá, cara, não dá pra jogar lá. Ela faz o roca. Você tá jogando Minecraft ou você tá jogando Free Fire? Subindo capa, porra? Ô, Zé Macaco, sabe o que você faz? Pega esse mouse lixo teu da Multilaser, todo comido, né? Porque se você passar fome, você fica comendo mouse. Aí você inverte a porra da parada toda aqui e você tenta ganhar uma. Posso tentar um duels, um V1? Só um, só pra ver se eu ganho. Eu já vi que na partida não vai dar. Já vi que na partida vai ser meio paia. Não vai contar? Tá, só pra testar eu posso? Só pra treinar? Não vai valer. Só pra treinar? Pra eu acostumar? Matar os polícia é a nossa meta. Fala pra nós quem é o poder. Bora, filha da
Gente criminosa, coração bandido, sou fruto de guerras e rebeliões. Comecei menor já no 157, hoje meu vício é o barco. Valeu, olha aqui, valeu pelo sangue, Bonde DMK, porque quem manda aqui é o P2C. Fala pra nós quem é o poder. Que isso, cara, você mira pra cima, ele não vai pra baixo. Essa piranha do Paco de Al, gosta de fazer osia. Essa novinha que dá na volada, gosta de fazer osia. Cacetada em cima da piroca, 5 horas por dia. Cacetada em cima da piroca, 5 horas por dia. Ela linda, sabe aquela vassoura que tá na dispensa da tua mãe? Nada não, deixa aqui. Caio, seu viado, me deixa em paz, cara. Você quer X1 contra você? Eu acho que você vai me dar hype. Só vou X1 com o famoso. Valeu, valeu, Zé do Bacato, valeu. Tomara o teu curso, sabe? Fadia. Cara! Eu só perdi porque tá invertido, gente. Lava uma louça, sua puta. Cara, eu, gente, não dá pra eu ganhar essa porra não, cara. Não, não vai dar não. Só vou ficar me estressando aqui, cara. Não dá pra jogar invertido, mano. Ó, DJ GH7, volta, putaria, Tá, tá quantos barra 5? Que eu já nem lembro já. Eu já tô todo perdido aqui. Eu acho que tá uns 3 ainda, né? 2? Caralho, eu joguei pouquinho então, cara. Dá pra ganhar, galera. Oh my God! Ulala, gente, o esquema. Se eu jogar safe na minha ilha, eu sou covarde? Eu vou ser covarde se eu fizer isso? É o único jeito de eu ganhar é ficando parado aqui. Escondido aqui, ó. Não? É por você, Thiago. O cara me bateu, Thiago. O cara me bateu, cara. Não deu nem pra eu ver, cara. Ele só tacou um ovo em mim. Pô, mano, mas eu... Como que eu morri, caralho? Eu tava escondidinho, marotado ali, mano. Não, tá de boa. Falta 2 ainda. Tá de boa. Ô, Jéssica. Você é feio, viado, gay. O teu pai vai... Oi. Ô, Jéssica, você é todo random, cara. Você acha que eu ligo pra você que você tá tentando me matar? Você é um fudido do caralho. Bota uma música de suspense aí. Bora, gente. O cara tá voando, cara. Ah, gente, o cara tava de hack voando ali, cara. Não, não valeu, não. Morri pra cheatar do caralho. Era o Homem-Aranha, porra! Não valeu, não valeu. Obrigado, gente. E, Maguinho, me ajuda aí, Maguinho. Bora. Galera, eu sou o Iberê Tenório. E se eu ganhar essa porra, eu vou fazer um submarino! Ai! Quase que eu acertei os ovos nele. Não dá pra virar. Ai, meu Deus do céu. Eu tô me sentindo um lixo. Gente, tem um homem batendo na minha porta, gente. Eu tô sozinho em casa, gente. A minha mamãe não chegou ainda.
my God! Oh my God! Falta uma, hein, mano? Eu acho que falta uma, né? Eu acho. Gente, o esquema é você jogar na cautela. Mas como eu sou foda, eu vou rushar nessa porra, filha da puta. É muito difícil. Não consigo, eu sou incompetente. Sou a fracassa da porra da minha família, não sei fazer porra nenhuma. Calma aí, falta quantas? Falta uma! Não, não é possível que já acabou, passou muito rápido. Não acabou, não. Posso a última? Só pra eu provar pro chat que eu sou capaz. Só uma última. Pode, obrigado. Ai, meu Deus, estou com Xanga, me fode quando quiser. 43, 43. Vem comer minha bucetinha. Tô com tesão do caralho. Vem rasgar minha bucetinha. Ai, caralho! 43, 43. Vem chamar pra fuder. 43. Me come bem gostoso até o dia amanhecer. Mano, Wesley. Tuanzinho. Manda um zap, manda um zap. Eu quero putaria. Mano, eu confundo eu, gente. É que eu tô acostumado a jogar com o bagulho normal, né? Mas não dá, cara. Minha mira, ela vai lá nos quintos dos infernos, filha de uma puta. Não, eu vou ganhar uma. Não, eu não aceito não, gente. Eu vou ganhar pelo menos uma. Bora. Música de suspense. Uma que você fica até meio bom. Sabe aquela do Piratas do Caribe? Eu duvido alguém colocar. Pararam pam pararam pam pararam pam pararam pararam pam pararam pam pararam pam pararam. Faz a boa pro Pepe aí? Por favor, cara. Tá, gente. Vou jogar na cautela aqui, tá? Tô um pouco me fodendo, vocês vão me achar noob. Ninguém tá me vendo. Amigo! Se você é foda, você vai rushar eu. Se você é foda. Eu sou foda, caralho. Eu intimidei, caralho. Vocês são tudo lixo, cara! Meu Deus, que música é essa? Oh my God! God, caralho! Desafio do capeta. Nem o capeta faz essa porra desse desafio de filho da puta. Nem o satanás quer fazer essa merda. Eu vou conseguir. Ué? Aí. I can swallow a bottle of alcohol in a feel like Godzilla. Better hit the deck like the Cardzilla. My whole squad's in here walking around the party. A cross between a zombie apocalypse and Bibbobby. The brain heating, which is probably the same reason I wrestle with mania shades in this bitch. I'm posse up. Consider it to cost me a costly mistake if they sleeping on me. The hoes better get insomnia. ADHD, hydroxy cut.
This beat is cray cray, Ray J, a música inteira. Laughing all the way to the bank. Flames that cannot tame or placate the monster. You get in my way, I'm normal during the day, but at night turn to a monster. When the moon shines like ice road truckers, I look like a villain out of those blockbusters. Fire, fire, blood on the dance floor. Did so many things that pissed them off. It's impossible to list them off. And in the midst of all this, I'm in a mental hospital with a pistol ball trying to see what I can. De merda, mano. Não consegui. Não dá. Fala outro desafio aí, porque eu não vou fechar a live enquanto eu não ganhar pelo menos um. Eu já tô logo avisando já. Não, não. Se eu limitar as FPS, ela vai travar, ó. Olha como a live fica um lixo. Fica um lixo, cara. A live começa a ficar pífia. Não dá, não dá. Ganhar um TNT tag. Ô, Kiwi, vai na dele. Vai na dele. É que você vai, se amanhã vocês acordarem sem VIP, eu acho que vai atualizar a Twitch aí. Amanhã vai, os VIP vai resetar. Eu não tô nem aí. Ai, limite, editor, sério. Essa manhã, a vadia da tua mãe não fez cuscuz com leite hoje, não? Aquela vaca do caralho, aquela puta mal comida que apanha pro teu pai toda, já não fez cuscuz hoje, não, né? Tomar no seu cu, filha de uma puta. Fala outro aí, fala outro. Ganhar um TNT tag? Fácil pra caralho! Fácil pra Sport caralho! Sport TV joga com a DPI alta. Não. Você não manda em mim? Ah, agora tá tudo estranho pra jogar, cara. Nossa, cara! Olha o Coscarelli. Não é que parece? Tô zoando, hein, gente? Ele é aqui meu brother agora. Ele é meu brother. Palpite se eu ganho pelo menos uma hoje, hein? Hoje. Ganho hoje. Não tem ghost. Ô, Amijão, vamos fazer time aí, meu amigo, pra você fazer eu ganhar essa porra aqui? Por favor, cara. Essa música vai falar merda, não vai? Essa porra dessa música vai falar merda, não vai? Quem tirou o ban desse filho da puta? Eu vou descobrir. Eu vou fazer um inferno na tua vida, seu filho da puta. Eu vou descobrir quem foi o arrombado que tirou essa porra. Da Tony Country pra mostrar que é de vilão. Lá do mal e lá do bem, nós é bom, mas não é bombom.
O toque da roneteira entre becos e vielas. Meia preta e meia branca que nós joga na canela. Os irmão tá de AK em cima da CB1000. Recalcado cresce o olho, vai pra puta que pariu. Vai, a cada segundo nós dá uma acelerada. E a cada acelerada é um tipo de risada. Vrau, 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 ho, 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 ha, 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 bololô. Vai, que o 90 os vizinhos já até discorro. O perdido aqui é nós, quero ver os homens pegar. Porque aqui nós se ficar me atrapalhando, eu já vou quitar. Se ficar me atrapalhando, eu já vou quitar. Eu não tô nem aí. Se começar a me irritar, me batendo, eu já vou quitar, seu filho da puta. Faz o sinal da vida louca, joga a pistola pro ar. Faz o sinal da vida louca, joga a pistola pro ar. Eu sei que você olha pra mim quando me vê dançando feito uma macaca, toda arregaçada. Tô. Ô, Jessica, você viu como fracassado você? Você quitou com a bomba. Como que tá o gostinho da bomba no teu cu? Como que tá? Você colocou o baile pra quitar no Minecraft? Sua mãe te espanca o dia inteiro, né? Com um pedaço de vassoura, né? Fio de carregador, né? Eita peste, a vida é boa, hein? Eita vida boa da peste. É, a mãe dele bate com um pedaço de cipó, cabo de carregador, vara. Né, Jessica? Que você mora na roça! Oh, não! Não tem chinelo não, filha da puta! Estou completamente cercado! Certamente será a minha morte! Meu Deus! E aí, meu nobre! Aqui quem tá falando é Patrulha Canina! Ninguém para a Patrulha Canina, meu nobre! Vira! Rajada! Tô atrapalhando, filho da puta! Porra, caralho! Valeu, Miguel Pobre! Caralho, meu nobre! Puta do caralho! Otário! Porra, meu nobre! Muito obrigado, meu nobre! Graças a você, irei sobreviver! Valeu, meu nobre! Tamo junto! Tira, cara! Oh, para de bater, velho! Tá com câncer, filha da puta! Ô, oh, chat, se eu morrer, eu já vou quitar dessa merda aqui. Não dá. É nóis! Tá ligado que o bagulho... Qual é, meu nobre? Mayday! Mayday! Acho que eu tô indo pro inferno, meu nome é Mayday! Caralho, tá mó calor aqui, meu nobre! Mayday! Receba! É o melhor do mundo, porra! Radio! Receba, caralho! No mercenário mais gordo do Brasil. Falei que eu vou ganhar essa porra, seus filhos da puta do caralho. Snopelo de 25 anos tiltando em um joguinho quadrado. KKKKKK. Valeu, Zero Macada. E se eu tirar teu vivo, você se corta. E você tem 30. Qual que é pior? Seu pobre! Aí, ô baixa renda, fudido do caralho. Ai, meu Deus, eu vou bater no PayPay porque é que eu vou ter AIDS aqui. Calma aí, gente. Calma aí que eu vou ter AIDS aqui. Não dá pra jogar, não dá pra jogar. Fala outra aí. Não, não, já esqueci, já não vou jogar, mano. Não dá não, cara, não dá. Charity tag não dá. Tem que ser outro minigame nessa porra pra jogar. Não, essa aqui não dá não, gente. É sem condições, é sem cabimento isso aqui. Ah, é que o Hypixel é um lixo, é falido essa merda. Puta que me pariu, caralho. Eu entro na porra do servidor, já lota. Não lota essa merda não, gente. Não lota essa porra, cara. Tá louco, vai beijar essas... Ah, não. Se beijar essa menina tá de passada. Gente, fala outro aí. Já dá play na música, calma. Vamos decidir o outro. Eu não vou fechar a porra do Minecraft enquanto eu não ganhar pelo menos um. Beleza? Jogar com FOV no mínimo.
Calma aí. Assim? É desse jeito aqui? Chama de João ou de preto. Mãe do Arte vai ser estrupada no Onix. Cala a boca, macaco. João Vlogs, mano. Tá pau na buceta, tá pau na Ô, seu mongoloide, não fui eu que mandei a porra do donate não, o doente. Você tá carente? Eu te perguntei. Não tô nem... Mano, juro, eu fui fazer igual. Você tava com a minha amiga no banco de trás do Uber. Tentei dedar a lamina, me deu um tapão e ele falou mais comigo o resto da noite. Valeu, Pepe, parabéns. O que eu tenho a ver com isso? Eu quero mais que você se foda se você assedia as mulheres, seu arrombado. Tá, é pra eu tentar jogar assim? Não dá. Deus me livre. Não, é esse aqui não. Não, gente, pelo amor de Deus. Fala outro aí. Bill Tibero. Eu tenho quantas tentativas... Quantas tentativas pra ganhar uma? Ah, mas os caras vão trollar, cara. Os caras não vão votar em mim. Não dá pra jogar Bill Tibero, não dá. Não vou jogar Bill Tibero, não. Não, gente, não dá, cara. Bill Tibero é um lixo. É uma bosta. Qual que eu jogo aqui, gente? Já sei! Quantas tentativas eu tenho pra ganhar uma de Quick Builders? Eu não vou conseguir não, gente. Eu já sou um lixo já. Chinelo. 3, beleza. Eu tenho 3 tentativas pra jogar, pra ganhar essa porra. Vai, caralho. Eita, a metade dos baile. Só não... Se você ainda me chamou de baixa renda... Ô, moleque, eu acho que além de CLT, se você não fosse streamer, você ia estar agora no sol quente, né? É, trabalhando, capinando o lote. Eu não faço porra nenhuma. Acordo a hora que eu quero, faço o que eu quero, e tenho dinheiro na conta. Então vai tomar nesse teu... É, agora perguntou se tá seu pai. Tá assim agora, segurando naquela barra do ônibus, assim, ó. Suando, sentindo a porra do fedor dos pessoal fedido. Você é um playboy! Playboy! Eu sou favelado. Eu te pego de frente. Eu sou cria da favela, porra. Toma-se. Atibaia é minha, caralho. Eu sou o dono de Atibaia, caralho. Vem pra cá, vamos pro beco. Vem pra cá, vamos pro beco. Vou te contar o segredo. Tá louco, vai beijar. Tira, caralho! Que moderação lixo, hein, cara? Incompetente do caralho, não, filho da. Se beijar essa menina tá de passada. O cara tá louco! Ai, dá o cu todo mundo, bando de viado do caralho. Ah, vocês estão me atrapalhando, cara! O importante é não perder. Por favor, meu Deus, por favor, só uma. Fala, God. Me motiva, pelo amor de Deus. Me motiva, caralho. Nossa, olha como ele escreveu moeda. Moeda. Não vou conseguir, gente. Tá, aqui é o preto. Calma aí, gente. Ô, louco o quê? Ô, louco o quê? Nossa, mas não pode falar mais nada nessa live, né? God. Tô copiando aquela galinha do caralho ali, ó. Beleza. Nossa. Mas se eu perder pra aquele aidético do caralho, PCD retardado, eu vou matar. God. Manda God, porra. Pelo menos um desafio eu vou ganhar hoje, gente. Pelo menos um.
God. Me motiva, galera! Toma, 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 tapa, toma, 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 tapa. Toma, tapa, toma, tapa, toma, tapa, toma, tapa. Ô, chat, qual que era as cores mesmo? Vermelho, amarelo, verde. Bitch Madin 2023, eu vou rimar rapidão. Se ela vem com o cabelo molhado de salto, te ponho na mira do meu. Você tá achando que meu pai é o Jurandir, que aluga casa sem reboco, casa cheia de barata? Cala a boca, cala a boca, cala a sua boca, cala a sua boca, cala, cala a boca! Falou em dono de Atibaia. Também, né? Atibaia eu tenho o quê? 3 quarteirões nessa porra aí? Vai tomar no cu, vai plantar morango, filha da puta. Eu tô me controlando pra não falar as baboseiras aqui pra você, meu amigo. Porque se eu falar, você vai chorar? Um barra 3, gente. Gente, anota. Verde, amarelo, vermelho. Verde, amarelo, vermelho. Nossa, muito difícil. O que que eu errei aqui, meus amigos? Meus amigos, pelo amor de Deus, cara. Mas tá perfeita essa porra, cara. Manda God. Alguém bota o vídeo do Iberetê na SR, por favor. Eu quero aprender a como fazer uma experiência bem legal. Hoje, vou te ensinar como bolar um baseado perfeito. Ah, não, esse não, esse não. A gente tem crianças aqui, beleza, cara? Esse não, mano. Primeiro, vamos pegar a verdinha que planta escondido da meia atrás da horta e logo em seguida amassar com um machador de alho. Agora vamos bolar ele bem fininho e pronto. Eu te amo, Iberetê Nório. Baseado sua vida. Eu te amo! Agora ele chamar. Eu vou macetar tua bunda naquela porra daquele submarino caseiro, seu viado. Realmente está perfeito. Essa não. Bateu a Betrick. Eu vou embora. Ô, seu Madruga, o que você está fazendo com esses olhos vermelhos? Chaves, não fale mais comigo. Eu virei emo. Nossa. Mary, deixa eu colocar aqui, peraí, deixa eu colocar. Faz um buracão. É, mas meio que endurece em volta, entendeu? Olha! Gente, eu não tô lembrado desse vídeo, não. Gente, eu não. Eu acompanho o canal dele. Que vídeo? Já endureceu, cara? Você percebeu? Não. Então mexe aí, Mary. Mexe, uma hora vai dar certo. Ô, moderação, bana esse tirando da live, que ele tá achando que tá no meio corte aqui. Bana esse filho da puta pra depois ele ficar me chamando no Instagram implorando. Pimpei, pimpei. Desculpa, pimpei. Eu tava brincando. Bana esse arrombado do caralho aqui. Eu nunca mais quero ver você aqui não, seu filho da puta. Já nem sei o que é pra fazer mais. Ah, cara, vocês ficam tirando meu foco, gente. Não dá pra jogar não, gente. Mas esse é o DJ Kevin, porra. O moleque é foda de verdade. Aí. Esse é o DJ Tuta 061. Do DF pro mundo, porra.
porra. Música gospel, por favor. Música gospel. Essa casa é sua. Gente, eu não consigo. Ô escudeiro, por que que você tá espumando jogar sério? Você acha que eu sou a baleia do GRM que faz curso de pedreiro no Minecraft? Você acha que eu sou o Jazz Ghost pra ficar fazendo construção o dia inteiro da minha vida? Eu não sei construir, ô arrombado do caralho. Você não percebeu não, filha de uma puta? Que eu não sei jogar essa porra! Se tentaram matar os teus sonhos, sufocando o teu coração. Se lançaram você numa cova e feriram. Tô com a garganta toda fodida, parecendo que eu chupei uma rola. Cheio de catarro. Mas eu tô aqui. E eu não vou desistir hoje não, meus amigos. Eu te amo. O teu coração. Lá ele. Se lançaram você numa cova. Vermelho. Laranja. Nossa, isso aqui é muito Big Tilistro. Quase umidei. Nossa, que loucura, mano. Quase umidei, velho. Na moral, cara. Quase umidei, mano. De verdade, cara. De verdade, mano. Nova e ferido, perdeu a visão. Não desista, não pare. Só quem ama Jesus, bota a mão pra cima e fala amém. Deus, jamais vou morrer. Não desista, não pare de lutar. Pode, caralho! Pare de amar. Pode, porra! Levanta teus olhos e vê. Deus está restaurando os teus sonhos. Tira, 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 tira. E a tua visão recebe. Tira. Oração a Satã. Ah, oh, oh, oh! Ai. Ó Satã, tu que és Deus, digo estas palavras de agonia para a tua glória. Tu és a... Mano, vai tomar no seu cu, Snoopy. Ativa a porra desse Live Pix. Desativa, pra falar real, enfia no seu cu. Eu paguei nessa porra R$4. R$4 pra mandar uma mensagem assim, falando: nossa, eu sou muito seu fã. E essa porra não leu, seu filho de uma puta, macaco preto. Esse inútil do caralho. Se fuder. Ai, mas se eu fosse o teu pai, tuas pernas agora estariam toda roxa. De tanta coronhada que você ia tomar nas pernas. Seu filho de uma puta. Que porra é essa, caralho? Olha esse racista de 12 anos. Foi o caralho! Pra bater a punheta vendo o Barbie arrombado do caralho. Música. Gente, eu tenho uma tentativa. Beira do fogo. Sentindo o peso da idade, tão triste o velho tropeiro, quase morto de saudade. 80 anos nas costas. O que que eu errei, cara? Eu não consegui entender o que que eu errei nessa merda. Mas o importante é não perder, galera. Por favor, meu Deus, pelo amor de Deus. Yeah! Faz o L, filha da puta. Ô, cadê as pedradas aí, mano? Quero pedrada, caralho! Queima de fora, acabando.
fudeu. DJ Yusaki, o mais... Ô Enzo, a gente entendeu que você é abusado pelo seu pai. Força um pouco menos aí, pô. Foda-se que você perdeu 4 conto. 4 conto é... Ah, é, na verdade, 4 conto sua mãe compra meia dúzia de ovo lá no mercado pra você passar a semana toda, né? E você tá aqui mandando mensagem pra ele. God. Não, meus amigos, essa criança maldita, ela pega dinheiro na mãe. Só música top na live, mas é claro, com o DJ bom desse até eu. Ô, teu viado! Você tá achando que eu não entendi a sua piada de merda? Por favor, por favor, por favor, por favor. Por favor, por favor. Baile, o maestro do povo. O bruxo da favela. Traia e se dá pra essas puta. Ela senta forte, lança, deixa ela facinha. Com as amigas que fode, tira a dente. Eu arrombado isso, como eu lamentava. Eu quero mais que você se foda, seu filho de uma puta. Foda-se. Você acha que eu ligo? Que eu não ganhei nenhum desafio hoje? Pior que eu ligo. Nossa, gente, eu não ganhei nenhum hoje. Como assim, meus amigos? Eu não ganhei um desafio hoje nessa merda, caralho. Não, não faz nem sentido, cara. Se tivesse essa música aqui, ó. Ó. Vai tomar no seu cu, seu inútil do caralho, pagando nessa porra e ainda... Ai, ainda fiado. Vai se fuder, seu inútil, seus lixos do caralho. Você não tem o que fazer, ficar assistindo essa porra dessa live, mano. Tudo inútil também. E esse porra ganhadinho fazendo vídeo, vai se fuder, mano, também, ó. Seus porra do caralho. Essa voz de punheteiro aí, punheteiro, eu vou bater pra sua mãe, seu... Ô, meu amigo, quando você for mandar áudio, fala pro teu pai tirar você do mata-leão e sentir no voluminho da pica dele. Fala pra ele soltar, porque eu não tô conseguindo te entender. Não dá pra te entender não, meu amigo. Você tá bravo? Nossa, mas o meu chat já entrou na tua mente, Jane. Nossa, meu chat mandou 12 years. Já entrou na tua mente, Jane. Calma, meu amiguinho. Amanhã tua escola volta. Tá bom? Se você errar matemática, eu sei que a tua professora vai te espancar no banheiro. Mas tem problema não, meu amigo. É só você estudar. Beleza? Filha da puta. Chega de Minecraft por hoje, gente. Não consigo jogar porra nenhuma. Escolhe o filme agora. Eu preciso relaxar. Preciso relaxar. Tô com a garganta parecendo que eu chupei um canavial de rola. Será que tá DJ ainda? Meu Deus do céu. Por que que tem 30 ligação do meu pai? Ah, cara. Caralho, eu preciso... Por que, Felô? O que é isso? Não, meu pai não morreu, não. Meu pai não morreu nessa porra, não, seus filha de uma puta. Bom, gente. Qual filmaço vocês querem ver nessa porra? Escolhe um filme curto aí. Por favor, eu tô zoado da garganta, cara. Não aguento mais falar na live. Não aguento... Ô, Muriloso! Olha quem me segue no Twitter. Essa aqui é a tua namorada? Eita, Pet, vamos lá. Eu, porém, estou aflito e necessitado. Apressa-te por mim, ó Deus, tu és o meu auxílio e meu libertador. Senhor, não te detenhas. Eita, Pet, acho que era isso que faltava pra você ganhar os desafios, né, Snowpay? Eita, meu Deus do céu. Agora, Deus. Deus abençoe o chat, meu amigo. É, mas não deu não, né? Você mudou na hora errada aí. Infelizmente, né? Eita, Pepe. Tu falou que tá com cara. Arro na garganta, vixi. É que isso aí foi depois da Emily, né? Nem te conto que deve ser. É porra. Tô com porra daquela xota dela. Tá tudo aqui, ó, grudado aqui, ó. É, meus amigos, é difícil tirar. Para de falar merda, arrombado. Filha da puta. Valeu pelo sub, meu mano Dizzy. Valeu, Elfo. Valeu, JV Senzala. Ó o nome deles, cara. Valeu, Arblus. Valeu, Alex Kutner. Valeu, Haruzinha Pepeca. Eita, peste, hein? Valeu, Arixim. Muito obrigado, gente, pelo sub aí, tá? Me mandam os filmes aí. Até agora, estamos esperando você assistir até agora o John Wick 2. Não ligo.
Eu não quero ver essa merda, não. Não, se beber no caso, nós já viu. Não, não, Raul, por favor, cara, não faz sonô comigo, não, cara. Orphan 2 é meu peru. Never gonna get it, never gonna get it. Never gonna get it, never gonna get it. Never gonna get it. Look at him. Anything about that look normal to you? Não, esse filme é da Universal, não pode não, meu amigo, tá maluco? Não, esse aqui deve vazar pra caralho. Eu acho que eu já assisti esse filme. Mas é da Universal, né? Infelizmente. Ô, seu filho da puta, a gente já entendeu já que seu pai, quando chega bêbado em casa, ele bate em você e ainda bate na sua mãe. E você para de ficar pegando o dinheiro dela, que ela trabalha como diarista, limpando o banheiro dos outros, pra ficar carentando aqui na live, tá? Então vai tomar nesse teu cu, vai bater sua punheta aí e fica caladinho, tá? Tá vendo aí? Eu tenho seguranças na minha live, porra. Se alguém me ataca na live, meu chat me defende. Né, galera? Fala é. Por favor, fala é, cara. Eu quero me sentir importante, porra. Valeu. Nossa, mas só os mods falou assim? Haja ele, fala nick dele pedindo VIP. Ô, Robson, lê o que você falou. Lê e tenta entender o que você falou. Tenta entender o que você falou pra eu tentar entender também. Nossa, cara, eu tô ruim da garganta, hein, mano. Esse filme é mídia. The Survivors. O Exterminador do Futuro. Vai tomar no seu cu. Gente, eu queria assistir uma comédia hoje pra dar risada pra caralho. Dar risada à beça. Quero dar muita gargalhada hoje. Ah, esse aqui nós já vi em live uma vez, lembra? Que a live até caiu. Kingsman. O Enzo, seu filho da puta. Vai tomar bem no olho do seu cu, seu arrombado do caralho. Você acha que a gente não sabe que você tava sendo enforcado pelo seu pai no meio do áudio, não? A gente sabe que ele tava te espancando por estar xingando e por estar gastando dinheiro da pedra de crack que sua mãe usa, aquela viciada filha de uma puta. Você fica gritando se pagando de machão na live do PayPay, mas fica dando cu pro seu pai bêbado enquanto ele quebra vassoura nas costas da puta da sua mãe, aquela vagabunda prenha safada drogada ordinária. Gente, mas essa mãe dele não tem nada a ver, cara. Tadinha, cara. Ela tá apanhando do pai dele, é culpa dela? Tem mesmo, né? Ô, sua vaca. Ô, mãe, eu sou a vadia. Não a minha mãe, pelo amor... Nossa, ficou bem estranho, né? Cara, parecia que eu cheguei minha mãe. Caralho. Ô, mãe do garoto, eu sou a puta. Por que você não dá educação pra esse merda? Agora ele cresceu racista, porra. Fazer o quê, né? Projeto X. Gente, será que o Projeto X é legal? O Tasmania me recomendou. Cara, eu já assisti duas vezes na minha live. Poder... Manda o link aí, Robson, por favor. Tô com muita preguiça de procurar. Tonight, we're taking game night up a notch. É de comédia? You to find them. It's a murder mystery. Break the door. Guys, make sure you get a piece of this cheese. Yeah. It's just the first one that follows us gets shot. Okay, Roger that. You drive safe. I've always enjoyed the camaraderie of good friends competing in games of chance. Gente, não tem um comedinha bom pra nós ver hoje, não? Tem um comedinha bom pra nós ver hoje, não? Sem ser filme brasileiro, pelo amor de Deus. Olha o filme da Mariana. Filme da Mariana? Desculpa, mas esse Robson me dá nojo. Desgosto da vida, da vontade de pular da janela do 12º andar. Juro por Deus, mano, esse Robson ou come bolo de lama ou raspa de parede. Tá pra existir alguém mais insuportável que esse chique chique ai. Vai lá colher trigo na terra, vai Robson, tem uma hora de delay, vai logo. Robson, não liga, beleza, cara? Eu te amo, cara! Você é legal, cara! Não liga pra ele não, Robson! A vida tem muito hater, beleza? Já assistiu, achei uma merda. Nós vimos essa porra em live. Eu achei um lixo. Que filme merda do caralho. Nós vimos na live essa porra dos infernos.
elementos. O dono da senzala, filha de uma puta, me segue na Twitch, twitch.tv. Nossa, cara, eu deveria ter colocado a tua Twitch só pros caras denunciar só pelo racismo. Nossa, vocês querem que eu coloque aqui pra vocês denunciar aquela porra lá? Racista merece se fuder. Merece se fuder, seu filho de uma puta. Vocês querem ver a Twitch dele? Não, porque ele tá cheio de gracinha aqui, né? Tá achando que meu chat é normal? Você tá achando que meu chat é normal, seu filho de uma puta? Me segue na twitch.tv/japadopix. Vamos seguir ele lá, gente. Vamos lá seguir ele. .tv/japadopix. Será que sobe? Olha, gente. Nossa, ele começou a fazer live agora e já vai perder o canal. 24 seguidores. E já vai perder a porra do canal, né? Eita peste! Segue ele lá, gente! Segue esse filho de uma vaca aqui, ó! Japa do Pix! Segue lá, ele falou que eu sou o dono da senzala. Ele é tão engraçado, mano! Segue ele lá, minha tropa! Otário! Assiste esse, você nunca viu! Rapaz, eu tenho medo de ver a porra até do trailer. Eu tenho medo de ver até o trailer dessa merda. Oi, Pietro, tudo bem? Comédia é bom. Nossa, mas estamos no play 2? É isso aí. Quem tá falando? É o Anking e, tipo, mano, tá ligado que aqui nós é a tropa do Adolf Hitler, entendeu? E é isso. E é sobre isso, e é sobre Einzo, e beijinhos no ovo. Cara, eu não sei como alguém sente graça nisso. Meu Deus do céu, todo mundo do chat evolui, menos uns forçados ainda. Ah, ninguém riu. Você percebeu que ninguém riu? Cara, ô meu amigo, até as crianças de 11 anos que me assistem por causa da porra do Minecraft, não é tão mongolote que nem você, ô retardado. Não sei se você percebeu que ninguém riu. Aí, rapaziadinha, quem quiser seguir o carinha do top na Twitch aí, só botar zero mancada aí, tamo junto. Ah, nossa, tá, virou o quê? Divulgação agora? É live de divulgação agora? There was a time. Rua do Medo nós já viu, é bom pra caralho. Eita, resenha boa da peste! Huge. Já vimos já. Bora, rapaziada. Vamos decidir essa porra logo. American Pie nós já viu. A machine that can... Come, give me a little... That's a one. Porra de filme é esse, cara? Você falou que é de comédia essa merda, mano. Tá filme lixo dos infernos? Porra, é essa, caralho? Filme de robô? Esse é demais. Eu vou me dar bem. Tá? Nossa, cara, minha garganta tá um lixo hoje, hein, cara? Puta que pariu, caralho. Licença. Pode me dar um café? Preto. Não viu que eu tô conversando? Branco. Senhor Delaney, pode vir trabalhar amanhã? Amanhã é feriado. Então, você tem que vir no dia seguinte. É sério. É sexta-feira negra. Sexta-feira negra. É o melhor dia. Que filme é esse? Eu vim pedir desculpa aqui, tá ligado? Achei minha atitude muito ridícula de falar que eu apoio Adolf Hitler. E realmente, mano, eu apoio ele, tá ligado? Olha como meu chat entra na mente desse retardado. Já tá arrependido. Entendeu, mano? Sentiu no coração. No Instagram. Olha lá. Dois lá no final. É tropa, é isso mesmo. Olha lá, ficou com medo. Desculpa o caralho. The Kingsman 2 PayPay. Esse filme é bom. https://www.youtube.com/
www.youtube.com/watch. Esse filme é bom. HTTP www. Paris Filmes apresenta o maior lançamento. Sai daí, locutor dos infernos! Como é um filme sobre internet? Acha o melhor? Eu prefiro me matar, viado. Naquele pique eu passo mal. Naquele pique eu Valeu, Luquinha, pelo sub, meu irmão. Tamo junto aí, caralho. Seu merda. Comédia de terror. God? Alright, tomorrow night, you... Ah, nós já viu. Nossa, é muito bom, cara. Que filme bom da porra, cara. Um dos melhores filmes que eu já vi na minha vida. É muito bom. É muito bom esse filme. Vocês lembram quando nós assistimos? Nós pegou 1000 views pela primeira vez. Em 1980... Ah, não, esse filme é um lixo, Robson. Odeio esse filme, cara. Pixels é uma bosta. Não, eu ia pensar que é legalzinho, mas eu já vi. 6 months ago, I was a massage therapist in Miami Beach. Sorry, it fell. And now, here I was with my best friend from... Pô, já vi que vai vazar já, né? Já vi que vai vazar essa merda já, né? Então não adianta nem ver essa porra. Intocáveis. Pô, parece ser maneirinho esse aqui, enviado. É que eu não sei se meu chat gosta de um filme mais emotivo. Esse aqui eu nunca vi, parece ser maneiro. É esse aqui que você tá me recomendando, ô Kiwi? Sai da minha frente. E aí, chat, o que vocês acham de Intocáveis? É da hora? É legal esse filme? Mas é sobre o que, Kiwi? Valeu, Souza, pelo sub. Valeu, viado. Valeu. Assiste um show de vizinha. Eu já vi esse filme já, Kissy. Eu já vi, eu achei uma merda. Na situação de vocês, o personagem negro é sempre o primeiro a morrer. Pouparei suas vidas se... Assiste esse de comédia bom PRKCT. https://youtube.b/1quick5o. Ponto de interrogação. Assi igual 96aiupb25h7mi e sublinhado. Eb. Puta que me pariu, hein? Vamos ver essa merda do caralho aqui. Vamos ver essa porra. Tem o filme da Baba 2 PayPay é melhor que um. Eu já vi já. Eu já vi todos. Want a promotion? What's your boss's name? Quero matar meu chefe, é bom? É bom esse filme aqui? Cara, eu queria ver esse aqui, ó. Mas o Robson falou que é um lixo. Esse filme é bom ou ruim, chat? Meu nome é Taylor. Tu segue esse seu facho, Prod. É bom esse filme aqui? Eu vou mandar um áudio aqui, porque é melhor. Esse filme é da hora, mano. É, um lixo? É tipo de um cara que cuida de um mano tetraplégico, tá ligado? Aí ele tem problema com droga, o caralho. Só que ele é bem depressivo o filme, mano. É da hora, mas é bem depressivo, entendeu? É da hora, o filme é zica. Pode assistir. Cara, esse é muito pica. Cara, eu ri porque eu lembrei de uma piada, beleza? Não pode mais rir. Não pode mais dar risada nessa porra que você só me alopra. Valeu pelo som, Luquinha. Valeu, meu amigo. É nóis, cara. Muito obrigado aí, viu, meu amigo? Eu quero, Robson. Vai! His master Jojo. You're a top man. Prepare to leave the house. Assistir Trovão Tropical, cara. Não vou ver Roger Rabbit. Vocês viram aquela parte... Sabe por que eu tomei banho nesse filme, né? Porque os caras faziam a mãozinha e começavam a falar aquela merda. Não, não vou abrir aqui que não, tá maluco, cara? Cara, o meu chat falou que esse filme é um lixo. A Morte do Demônio 2, os caras falaram que é uma bosta. Uma merda. É um lixo, né? Monstros.
Diabos, fantasmas, bruxas. O Eita. Terror, pra mim, é um gênero menor. Não há cura. Eu juro. Tu é. O pirado. A pirralha. O influencer. A bibliotecária. Meu Deus, eu li pedófilo aqui, cara. Desculpa, cara. Eu bati o olho e eu li pedófilo. Você me perdoa, cara? Vocês me perdoam? A culpa não é minha, não, meus amigos. Eu vou ler essa porra do caralho? Onde é que a gente tá? Trovão tropical, Senna. O que tu falou da minha raça? Não, sem spoiler. Trovão tropical... Que porra é essa aqui? Cadê o trailer? My tools are human imagination. Lazarus underwent a pigmentation alteration procedure in order to play the African American sergeant. Hell yeah! They're Hollywood's top stars. Don't you down me, police! Sad. Very, very. Achei bem fraquinho pelo trailer aqui. Será que é bom esse filme? Comédia boa! It's gonna be a hot one in Los Angeles. So what's on the agenda today? Close your eyes, my son. My eyes are closed. Like every day. Cara, isso aqui não é comédia, não. Isso aqui é ação. Ah, por que que não assiste aquele Meu Nome é Taylor? É bom? Esse de comédia... Eu quero, cara, eu queria um de comédia estilo aquele Família do Bagulho.